de pedras, mármores e granitos, limitada, ME. Mensagem número 013/2012, Gabi, que encaminha o projeto de lei número 510/2012, que autoriza o Poder Executivo a celebrar convênio de cooperação mútua com a Caixa Econômica Federal por meio da Agência de Formiga para a implantação do convênio microcrédito produtivo orientado. Mensagem número 14/2012, que encaminha o projeto de lei número 511/2012, que autoriza a concessão de repasse financeiro no valor de R$ 39.360,00 à Associação de Artesãos de Formiga para a realização das festividades do Carnaval 2012 em Formiga, relativa à segunda etapa do serviço de organização da referida festa popular em regime de urgência. Mensagem número 15/2012, que encaminha o projeto de lei número 512/2012, que dispõe sobre a revisão geral anual, no âmbito do Poder Executivo, dos vencimentos, remuneração, subsídios, agentes públicos, ativos e inativos, à razão de 6,07%, nos termos da Constituição Federal e da Lei Orgânica do Município. Mensagem número 16/2012, Gabi, que encaminha o projeto de lei número 513/2012, que altera a redação do artigo 1º da lei número 4036, de 8 de fevereiro de 2008, reajustando de R$ 19 milhões para R$ 10 milhões e 700 mil, o valor do total do financiamento para a consecução das obras de construção dos interceptores, em regime de urgência. Mensagem número 17/2012, que encaminha o projeto de lei número 515/2012, que autoriza a abertura de crédito especial no valor de R$ 230.538,31 para a cobertura de despesa com as obras de revitalização da Praça Rubens da Lariva. Mensagem número 18/2012, Gabi, encaminha o projeto de lei complementar número 055/2012, que cria os cargos de provimento efetivo que menciona e dá outras providências. Serviço Autônomo de Água e Esgoto, SAAE, ofício número 234/2011, SAAE, encaminha resposta ao ofício número 364/2011, SCMF, do vereador Eugênio Vilela Júnior, qual solicita informações acerca dos motivos de tantas reaberturas dos buracos que já foram abertos e fechados pela empresa responsável pelas obras de canalização do esgoto. Diretoria de Compras Públicas. Comunicação. Informa os procedimentos licitatórios, cobertura entre os dias 9 e 24 de 2 de 2012. Outros setores. Serviço Social do Legislativo da Câmara Municipal de Formiga. Encaminha relatório de atendimento referente ao mês de janeiro de 2012. Tenente Coronel Wilton Lúcio de Oliveira, comandante da 13ª Companhia Independente de Polícia Militar, ofício número 002/2012, SCO, juntamente aos oficiais, praças e funcionários da 13ª Companhia Independente, parabenizo os vereadores da mesa diretora da Câmara Municipal, eleita para anuente de 2012, e desejo de sucesso na gestão. Na oportunidade, parabeniza também os vereadores da mesa diretora do ano 2011 pela excelência de serviços realizados em sua gestão. Conselho Executivo de Normas Padrão, CENP, encaminha resposta ao ofício número 357/2011, SCMF, do vereador Dr. Reginaldo Henrique dos Santos, através do qual foi enviado à CENP para análise e providências cabíveis, cópia do processo licitatório número 2062/2011, tomada de preço número 16/2011, cujo objeto é a contratação de agência para prestação de serviço de publicidade pela Prefeitura de Formiga. Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Secretaria Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, ofício número 21/2012, CGEOF/SSNAN-MDS. Comunica a liberação da terceira parcela do valor de R$ 149.562,60, referente ao convênio número 39/2009, cujo objeto é o Programa de Aquisição de Alimentos, PAA, firmado entre a União, representada pelo Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, MDS, e o município de Formiga. Secretaria de Estado de Transportes e Obras Públicas, Superintendência de Planejamento, Gestão e Finanças, Diretoria de Contabilidade, Finanças e Comunicação, SUM, SPGF, DCF, número 1712/2011, comunica o pagamento de convênio número 1599/2010, no valor de R$ 25 mil, cujo objeto é o melhoramento de vias públicas. Senhor Michel Temer, vice-presidente da República, e senhor Valdir Raup, presidente nacional do PMDB, senhor Fábio Avelar, diretor-presidente da Preve Minas, envio cartões de voto Feliz Natal e Feliz Ano Novo ao vereador Mauro César Alves de Souza. Senador Aécio Neves, encaminha ao vereador Mauro César Alves de Souza, cópia do ofício 474/2011, gabinete do senador Aécio Neves, enviado ao governador do Estado de Minas Gerais, senhor Antônio Augusto Júnior Anastasia, contendo assunto acerca da construção do aeroporto na região do Lago de Furnas. Ministério da Educação, Fundo Nacional de Desenvolvimento de Educação. Informa a liberação de recursos financeiros destinados a garantir a execução dos programas do FNDE em prol da Prefeitura Municipal de Formiga, no respectivo programa e valor. Cota no valor de R$ 73.559,32. Câmara dos Deputados.
informo os seguintes recursos no orçamento da União pagos ao município de Formiga. Favorecido Prefeitura Municipal de Formiga, referente aos meses de janeiro a dezembro de 2011, no valor de R$ 6.111.314,16, acerca de diversos programas de trabalho. Favorecido Prefeitura Municipal de Formiga, referente aos meses de janeiro a dezembro de 2011, no valor de R$ 2.009.222,13. Acerca de diversos convênios favorecidos, Serviço Autônomo de Água e Esgoto, SAAE, referente aos meses de janeiro a dezembro de 2011, no valor de R$ 3.643,47. Encaminhamento de projetos de lei. De origem do Executivo, projeto de lei número 501/2012, autoriza a cessão gratuita dos seguintes bens móveis às respectivas entidades. Veículo Volkswagen Gol 1.0, ano 2011, placa HLF-6157, Associação Betel de Assistência. Veículo Volkswagen Gol 1.0, ano 2011, placa HFL-6443, Associação Dom José Antônio do Couto. Veículo Kombi 1.4, ano 2011, placa HLF-6158, Associação dos Artesãos de Formiga. Veículo Gol 1.0, ano 2011, placa HLF-6511, ao Asilo São Francisco de Assis e Sociedade São Vicente de Paula. Projeto de lei número 502/2012, que autoriza a abertura de crédito suplementar no valor de R$ 320.299,07, que dispõe sobre verba vinculada para a compra de alimentos através do convênio com o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Projeto de lei número 503/2012, que autoriza a abertura de crédito suplementar no valor de R$ 61.580,00, referente à compra de 2 veículos, para atender a Prefeitura Municipal de Formiga, sendo um para a Defesa Civil e outro para o Comissariado de Menores. Projeto de lei número 504/2012, que autoriza a abertura de crédito especial no valor de R$ 586.659,81, para a cobertura de despesas com juros e amortização da dívida junto ao BDMG, contrato 150.708/11. Projeto de lei número 505/2012, que autoriza a abertura de crédito especial no valor de R$ 3.024.853,91, para a construção da ETS, estação de tratamento de esgoto sanitário. Projeto de lei número 506/2012, que autoriza a abertura do crédito especial no valor de R$ 1.745.268,64, com o objetivo de reforçar a dotação orçamentária de diversas secretarias. Projeto de lei número 507/2012, que autoriza a abertura de crédito suplementar no valor de R$ 3.218.745,43, com o objetivo de reforçar a dotação orçamentária de diversas secretarias. Projeto de lei número 508/2012, que autoriza a redação do artigo 1º da lei número 4583, de 28 de dezembro de 2011, que autoriza o município de Formiga doar imóvel à empresa Globo Áviles São Paulo Agrovícola Limitada. Projeto de lei número 509/2012, que autoriza a redação do, altera a redação do artigo 1º da lei 4565, de 19 de dezembro de 2011, que autoriza o município de Formiga a doar imóvel à empresa Arte Pedras, Mármores e Granitos Limitadas, ME. Projeto de lei número 510/2012, autoriza o Poder Executivo a celebrar convênio de cooperação mútua com a Caixa Econômica Federal por intermédio da Agência em Formiga para implantação do convênio Microcrédito Produtivo Orientado. Projeto de lei número 511/2012, autoriza a concessão de repasse financeiro no valor de R$ 39.360,00, à Associação dos Artesãos de Formiga para a realização das festividades de Carnaval 2012 em Formiga, relativa à segunda etapa do serviço de organização da referida festa popular em regime de urgência. Projeto de lei número 512/2012, dispõe sobre a revisão anual no âmbito do Poder Executivo dos vencimentos, remuneração, subsídios dos agentes públicos ativos e inativos, a razão de 6,07% nos termos da Constituição Federal e da Lei Orgânica do Município.
projeto de lei número 513/2012, que altera a redação do artigo 1º da lei número 4036, de 8 de fevereiro de 2008, reajustando R$19 milhões para R$10.700.000 o valor total do financiamento para a consecução das obras de construção dos interceptores, em regime de urgência. Projeto de lei número 515/2012, que autoriza a abertura de crédito especial no valor de R$230.538,31 para cobertura de despesa com as obras de revitalização da Praça Rubens da Lariva. Projeto de lei complementar número 55/2012, que cria cargos de provimento efetivo que menciona e dá outras providências. De origem do Legislativo, substitutivo ao projeto número 481/2011, que dispõe da proibição para emissão de documento de autorização para extração de areia no âmbito do município de Formiga e da outras providências. Projeto de lei número 500/2012, que torna obrigatória a divulgação da listagem dos pacientes que aguardam consultas com especialistas, exame e cirurgia na rede pública do município de Formiga e o cumprimento da ordem de inscrição e da outras providências. Projeto de lei número 514/2012, que altera o caput e revoga o parágrafo 1 do artigo 4 da lei 4177, 17 de abril de 2009, que autoriza doação de imóvel à empresa Café Puro Sabor. Muito obrigado, senhor secretário. Eu gostaria, nesse momento, de nós partirmos para a solenidade de encerramento dos novos quadros presidentes do ano passado, com a presença do vereador Moacir Ribeiro da Silva e do vereador José Gilmar Furtado, Mazin. Então, gostaria, os senhores vereadores, que quiserem se aproximar lá, por gentileza. Nesse momento, então, nós vamos encerrar as placas com as fotos do presidente Moacir Ribeiro da Silva e do presidente José Gilmar Furtado Mazin. Por gentileza. Agora nós vamos retornar aos nossos lugares e dar andamento à nossa reunião, por gentileza. Eu gostaria, nesse momento, de colocar em votação ao plenário dessa casa o pedido de utilização da tribuna pelo vereador Maurício Ribeiro da Silva, Moacir Ribeiro da Silva, desculpa, pelo regimento interno dessa casa, então fica colocada em votação. O vereador concorda, permaneça como está. Aprovado, vereador Moacir Ribeiro da Silva, por gentileza, uso da tribuna. Só um minutinho, por favor, Moacir. Eu gostaria de fazer a chamada do vereador Cabo Cunha. José Geraldo da Cunha. Presente. Obrigado. Moacir, a palavra é sua. Boa tarde a todos, senhores vereadores, vereadora Meirinha, meus amigos que vieram aqui me prestigiar nessa tarde. Hoje eu me sinto
que eu estou em 1982, quando eu ganhei pela primeira vez o direito de ser vereador eleito pelo povo, em 82, eu assumi em 83, eu estou me sentindo com aquela emoção daquele dia. Quase 30 anos passaram, mas eu estou voltando lá em 1982, quando o doutor Eduardo foi o prefeito, doutor Mozart o vice, eu fui eleito vereador, uma pessoa simples, todo mundo já sabe a minha história, um carroceiro, depois que parei de trabalhar como carroceiro, fui um grande atleta dessa cidade, que todo mundo sabe disso, fui um dos grandes goleiros do Guarani, Esporte Clube, do Formiga, do Vila, tive o privilégio de disputar um Vila e Formiga, e eu estou me sentindo um rapaz de 25 anos hoje, foi quando eu ganhei a primeira vez para vereador, e vendo o meu retorno a essa casa, depois de ser caçado, ser massacrado pela uma parte da imprensa, pisoteado, ficar deprimido, com depressão em cima de uma cama, dormindo deitado no sofá o dia inteiro, sem coragem de sair para a rua. A minha esposa imediatamente ligou para doutor Reginaldo. Apareceu essa benção desse homem na minha vida, porque se não fosse esse homem, o momento que eu estava passando, as turbulências que eu estava passando, a dor que eu estava sentindo no meu coração, depois de 7 mandatos, 7 eleições, sair da política da maneira que eu saí. Eu cheguei perto da minha esposa em casa, meus filhos, minhas filhas, meus netos, todo mundo lá na área era de casa. Eu falei com a minha esposa assim, ó, Gleides, o meu reinado acabou. Meu reinado acabou. E nós todos chorando. Genro, filha, neto, minha netinha de 5 anos falou assim, mãe, por que vocês estão todos chorando? Aí a minha filha falou para ela, falou, não, minha filha, é porque o vovô ganhou o direito para ser candidato a prefeito, para não pôr ela triste, que ela tem 5 anos. Eu doente, eu estava doente, que está aqui o João Canhoto, o vô, que eu convivo na casa deles direto, eles me conhecem. Está aqui meu irmão Expedito, está aqui o Márcio, advogado, meu irmão, e outros meus amigos, estão aqui o Rubens, doutor Paulo, e Paulinho, motorista, todo mundo aqui que está presente, gente, vocês todos, eu não vou testar lá nome para mim não esquecer alguém. Minha mulher liga para o doutor Reginaldo, doutor Reginaldo vê a situação psicológica que eu estava, imediatamente ele me internou, porque eu estava a ponto de fazer uma loucura comigo. Eu não tinha cabeça, o mundo tinha abrido, tinha caído dentro de um abismo. Um homem que não roubou nada, que não fez nada do mal para o mal, que só faz o bem, uma pessoa do bem, merecer todo aquele castigo. Mas encontrei este homem que abriu seu coração e abriu o consultório dele, me levou lá, minha diabetes estava 480, minha pressão estava 24/17, e deprimido, imediatamente ele mandou me internar, e eu saí com R$600 da política, eu tinha R$600 no bolso, com uma dívida de 3 mil por mês que eu tinha que pagar. Eu não sabia como que eu vou pagar. Eu estava impedido de trabalhar na área estadual, na área federal, na área municipal. O que eu ia fazer? A única coisa que eu sei fazer é política.
Doutor Reginaldo me internou num apartamento, tudo custeado por conta dele, eu não gastei 10 centavos, e me aliviou a minha dor que estava no meu peito, com os remédios e com o carinho de entrar dentro do consultório, me abraçar e beijar meu rosto. Isso é papel de pouco ser humano nessa terra, o que esse homem fez por mim. Doutor Reginaldo, eu acabei de passar uma entrevista com o doutor Mozart, gravada antes de ontem, hoje, e eu estava falando da sua pessoa. Todo lugar que eu falar de você, e tudo que eu for grato a você, eu sou grato a você eternamente por tudo que você fez comigo. Você. E a vereadora Meirinha. A Meirinha, tadinha, ela ficava até com vergonha de ir em casa. Ela ia lá em casa todo dia, me abraçava, chorava junto comigo, junto com a minha esposa e minhas filhas, e os meus amigos. Teve outros e outros vereadores que foram me visitar no hospital, sou grato a todos vocês que foram me visitar. Vereadores que ligaram para mim, vereadores que acompanharam o meu sofrimento. O meu sofrimento foi triste, mas a alegria hoje é muito mais. Eu estou chorando, é de alegria. Eu falava com a minha esposa, eu sinto falta até de vestir o terno dia de segunda-feira. Eu só assisti a reunião da Câmara um dia que o doutor Reginaldo fez uma defesa sobre a minha pessoa aqui no plenário. Então a você, doutor Reginaldo, a você, Meirinha, e os meus pares vereadores. Agora você, Reginaldo, você ficou marcado no meu coração pelo lado humano que muita gente acha que você não tem. Mas quem convive com você e sabe o que você é, um bom pai, um bom esposo, um bom amigo, um excelente médico, porque senão você não, não tinha alcançado os clientes, a clientela que você tem no seu consultório. Você está na política para servir a política. Você não precisa de ser político nem de viver de política, porque você é um homem realizado profissionalmente e um homem realizado de coração. Você tem uma qualidade muito grande. Se for preciso de brigar em bons termos, briga. Mas se for preciso de partir seu coração no meio com uma pessoa que é seu amigo, você faz isso, porque você fez isso comigo. Eu quero agradecer minha esposa, agradecer minhas filhas, que não estão aqui, as outras filhas minhas que estão trabalhando. Aquele irmão ali, ó, Expedito, que ligava para mim 5, 6 vezes no dia, chorando no telefone, por tudo que estava acontecendo comigo. Aí, gente, quando foi um belo dia, uma pessoa chegou na minha casa, falou: Moacir, vamos comigo até Campo Belo? Falei: não, não tem condição de ir em lugar nenhum, não, só estou massacrado. Não, troca de roupa. Não, troca de roupa, minha mulher deu uma força, eu entrei no carro com essa pessoa e fui até Campo Belo. Chegando em Campo Belo, eu fiquei conhecendo o Marcos Salu, Marquinhos, muita talvez aqui não conhece. E conhecendo um empresário lá em Campo Belo, por nome de Eugênio, seu xará, amigo do Marquinhos. E por intermédio desses dois homens, com o que me levou aqui de Formiga para conhecer eles, já chegou o deputado Duarte. Ele já estava combinado e eu não sabia. Chegou o deputado Duarte e o deputado Marcos Monte, de Uberaba, e o ex-ministro Roberto Brant. Olha para você ver as pessoas que estavam me esperando em Divinópolis, em Campo Belo. Imediatamente eles ligaram para o doutor Antônio. Por favor, doutor Antônio, fique de pé aí para todo mundo ver quem foi o homem que me defendeu e ganhou a causa. Fiquei conhecendo doutor Antônio, que tem o nome do meu pai. Foi Deus que encaminhou ele na minha vida.
E eles, essas quatro, cinco pessoas, falou: doutor Antônio, procura todos os direitos que tiver, se o Moacir tem algum direito, procura, defendam, e aquilo que precisar na parte financeira, que era os honorários dele, fica por nossa conta. Moacir, eu não gastei 10 centavos. Doutor Antônio falou comigo, eu tenho que ter o processo na mão. O doutor Márcio, quando eu mais ele foi para Belo Horizonte, à procura do advogado do PDB, que o deputado Antônio Andrade arrumou para mim, o Márcio tirou as cópias do processo e tinha em seu poder a cópia do processo, que o Márcio também estava como advogado me ajudando nessa causa. Doutor Márcio. Aí eu procurei o Márcio levou as cópias para mim, eu levei para o doutor Antônio. Ele ficou das 11 horas da manhã até o outro dia, às 3h15 da manhã. Estudou meu processo o dia inteiro, é 1.200 folhas. Pronto, eu entreguei um processo para ele, o Roberto Brandt, naquela alegria, querendo fazer tudo de alegria, e na parte para me ajudar, que eu estava sabendo da minha situação, porque eu estava sobrevivendo, era no início, era com o salário da minha esposa, no salão, ela que fazia despesa da casa, tinha dia que eu não tinha dinheiro para pôr gasolina no carro, todo mundo sabe que eu fiquei aqui 30 anos só fazendo bem para o povo, eu nunca fui de apunhalar ninguém pelas costas, eu nunca fui fingido, nunca fui falso, toda vida eu fui uma pessoa do bem. Por isso que aconteceu isso tudo agora, dando a volta por tudo que aconteceu comigo, porque afastaram o vereador da onde ele nunca poderia ter saído, por os veículos da CAMI 2002, à disposição da Secretaria de Saúde, que até hoje se encontra precária e não tem condição adequada para atender o povo de Formiga. Vocês vão no pronto atendimento e olha a vergonha, não dos funcionários, mas a imundícia, a sujeira que está aquilo ali, recebendo uma criança e uma pessoa idosa. Então eu, por ser uma pessoa humilde, pessoa pobre, com 4 veículos na cama, com 3 motoristas na câmara, eu não poderia deixar formiguenses que estavam apodrecendo em cima de uma cama, à procura de exame, à procura de médico, de quimioterapia, de radioterapia. A secretaria pedindo, e eu determinei, minha secretária, toda pessoa carente que chegar nessa casa, a pedido de qualquer vereador, ou a pedido meu, ou a pedido da Secretaria de Saúde, é para atender. E isso eu fiz. Isso é mal? Isso é fazer mal ao próximo? E foi isso que eu fiz, foi por isso que eu fui caçado. Quando vocês viram no jornal, Moacir foi caçado por desvio de verba. Muita gente lê só a manchete, não lê o que está escrito embaixo. Embaixo eles põem pequenininho, porque transportava doente para fora do município. Então quem lia só a manchete, pensava que eu tinha roubado, que eu tinha pegado dinheiro e levado para minha casa. E todo mundo me conhece, sabe que eu não tenho essa índole, eu não tenho esse caráter. Os ladrões não estão aqui não, os ladrões estão lá em Brasília. Vários ministros que já perderam os seus direitos, as suas pastas. Aqui não tem ladrão não. Aqui nessa Câmara aqui tem pessoas honestas, pessoas trabalhadoras. Cada um trabalha da sua maneira. Agora eu não preciso de ficar repetindo o que eu sou para ninguém, porque o que eu sou está escrito nos anais da política formiguense, da política brasileira e na história de Formiga, porque só daqui 100 anos que vai nascer outro Moacir para ter 7 mandatos, vocês podem ter certeza. E
E da onde eu saí, não sai mais ninguém, porque minha mãe morreu, meu pai morreu, não tem como. Nasceu outro Moacir lá. Para surgir outro Moacir vai ser difícil. Então eu quero aproveitar a oportunidade e agradecer o ex-ministro Roberto Brandt, que abriu suas mãos, seu coração, a favor da minha pessoa, dos meus momentos difíceis. Ao deputado estadual, que não tinha compromisso nenhum comigo, que hora nenhuma eu votei nele em Formiga, nunca apoiei, nunca votei, mas designou esse grande advogado, doutor Antônio, para fazer minha defesa. Para mim, já estava tudo morto e enterrado, eu já tinha esquecido política, todo mundo sabe que eu já estava lançando a minha esposa candidata a vereadora e ia ser uma das vereadoras mais votadas de Formiga, porque os meus amigos não me abandonam, eles me conhecem, sabem o meu caráter, sabem a minha dignidade. Quero agradecer também o deputado Marcos Monte, que também colocou seu gabinete, seus advogados, se precisasse, para ajudar o doutor Antônio. Mas como o doutor Antônio é um expert, não teve necessidade nenhuma de auxílio de outro advogado, porque ele mesmo viu a falha no processo. E agradecer você, doutor Antônio. Eu falo você porque eu sou mais velho que você. Mas é na intimidade. No respeito, é o doutor Antônio, meu amigo, meu irmão, meu pai, meu filho. Você é tudo na minha vida para mim. Porque você me devolveu o direito de voltar para essa casa. Porque você entrou com a defesa, a justiça divina te iluminou. E a justiça divina me deu o direito de voltar. E a justiça da terra foi justa, foi pura, e fez justiça com a própria justiça, a favor da justiça e a favor desse que está aqui falando. Porque não é possível uma pessoa que faz o bem para o povo tem que perder um mandato, tem que ter cassado todos os seus direitos políticos, igual aconteceu comigo em Formiga. Não é possível que um vereador, na época presidente da Câmara igual era, emprestar uma câmara de eco da minha banda para a Câmara Municipal, que tinha uma de 1973, que já estava caducada, que não prestava, emprestei a minha, porque eu fui candidato a deputado federal, todo mundo sabe disso, e eu aluguei um som para fazer minha campanha. Não, meu som era para recinto fechado. Como não estava usando a minha câmara de eco, eu emprestei a minha, chamei o Geraldo Nunes, está aqui, ó. Ele que Deus levou, a minha câmara de eco foi emprestada para a Câmara. E fiquei com medo, por ser patrimônio público, querendo zelar do bem público, peguei uma cama de eco desse tamanhozinho e tive a infelicidade de levar ela e guardar no meu cômodo onde ficava meu som. Assim que terminou o meu mandato de presidente.
E o prefeito atual, Aloysio Veloso, que foi presidente da Câmara e trancou os carros da Câmara, não deixou viajar para lugar nenhum para levar ninguém. Tenho o maior respeito e maior admiração por ele. Bem, ele mesmo foi um que eu mandei levar mais de 10 vezes os carros da Câmara para fazer tratamento fora de Formiga quando ele estava doente. E ele sabe que não é mentira, que é verdade. Eles juntaram com o jornal, um jornal dessa cidade, lá no gabinete deles, e estava me denunciando por essa câmara de eco que estava na minha casa. Um vereador, imediatamente, que era meu amigo, que é o senhor Hamilton do Vale, que é uma pessoa que eu tenho como se fosse um irmão meu, foi lá em casa, ele era meu secretário, e o Alvando era meu vice. Foi lá em casa e falou: Moacir, está montando uma casa de caboclo para você. Você está brincando. Tem uma cama de eco com você aí da cama? Eu falei: tem. A minha está lá, que está funcionando, e essa não funciona. Eu vou pus a minha funcionar lá na cama e trouxe para cá. De medo, sumi lá na cama, porque ela era muito pequena, uma coisa que não valia 30 reais. Falou: leva ela, que está. Cheguei lá. Quando foi, entreguei, tirei a minha. Quando foi no outro dia, eu fui manchete de jornal. Moacir se apropria de bem próprio, de bem público. Moacir, no meio é cargo de funcionário, sem ter as resoluções. Que mentira! Todo cargo que tinha na Câmara Municipal que eu coloquei, os motoristas na época que não eram concursados, as assessoras dos vereadores que não eram concursadas, a secretária de imprensa, os advogados, como estão hoje, até hoje, na casa. Eles me denunciaram em tudo isso contra a minha pessoa. E o promotor acatou a denúncia. Aí começou um martírio na minha vida. Começou tudo que poderia fazer de mal para um ser humano, isso começou. Pedir até uma perícia contábil das minhas contas. Os peritos julgou minhas contas e deu favorável que não tinha nada errado. Quando eu era presidente da Câmara, senhor presidente, a casa tinha uma resolução que cada vereador podia receber R$ 2.000, como os deputados têm, para gastar. Eu querendo zelar do dinheiro da Câmara e zelar da responsabilidade que estava nas minhas mãos, que era caneta, quando os vereadores me procurou querendo essa verba, eu pedi um parecer jurídico procurador da Câmara. Ele deu um parecer jurídico que não era para me liberar essa verba. Mas tinha uns vereadores, ficou louco, que queria o dinheiro porque queria. O que que eu fiz? Contratamos o doutor Zenilo, porque tem uma lei que dá o direito a ele, eu não sei o nome da lei que é aqui agora, que dá o direito a ele de trabalhar para qualquer parecer jurídico, sem licitação, sem tomada de preço, de conta. Aí fomos para Belo Horizonte, eu, doutor Rildo, Tião Rangel, Pedro Agoferro, e o Messias, acho que o Messias, se não me engano. Chegamos lá, contratamos um advogado. Você acha que um advogado lá de Belo Horizonte vai fazer trabalhar para a Câmara de graça? O Zenilo trabalha para a prefeitura, ele ganha. Contratamos ele por R$ 5.000, 5.000 na época, para dar um parecer jurídico, para mim ficar mais amparado, de medo que eu estava de liberar aquela verba. E era compromisso que a gente fez. E compromisso de homem tem que ser cumprido. Mas eu não posso fazer coisas que a lei não me amparava. Ele deu parecer também contrário. Sabe o que que eles tiveram cara de falar? Que não tinha nota fiscal do Zenilo. Como que eu ia pagar ele? Todos os vereadores aqui sabem disso. Como que eu ia pagar o doutor Zenilo R$ 5.000 e não ia ter uma nota fiscal para a Câmara? Como que esse cheque ia sair da Câmara? Uma mentira que estava no processo.
Aí pronto, tudo o que pedia o Ministério Público e a Justiça, o advogado da época, meu, doutor Hildo, já não era mais procurador da Câmara, levava, juntava no processo. Em 2005, eu fui julgado aqui em Formiga, pelo meritíssimo juiz da comarca de Formiga, doutor Altair. Doutor Altair julgou o que a lei determinava, me tirando todas as acusações no despacho dele, falando que eu não tinha dado nenhum prejuízo para o município, porque o que eu fiz foi a favor do próprio município. Ele, como conhece a tradição do interior, dos grotões, da cidade pequena, do clamor do povo, de um pai, de um filho, de um irmão à procura de um exame, de uma consulta, de um médico, para levar para fora de Formiga, se aqui em Formiga vem não tem aparelhagem, e chega e bate numa porta, e a porta fecha. É muito triste, porque nós já passamos por isso. Eu fiquei com um pai, 90 dias morrendo em cima de uma cama com câncer. Eu sei o que é a dor de um filho, a dor de um irmão, de um amigo. Está aqui meu irmão, o que nós passamos com o nosso pai. E eu fiz tudo isso pensando só no povo. Eu nunca pus faca no pescoço de ninguém. Eu nunca pressionei ninguém para votar em mim. Todo mundo que vota na minha pessoa é porque tem respeito pelo esse homem, que é um bom pai, que é um bom filho, que é um bom amigo e que é um excelente político. Isso tudo aconteceu comigo por ser uma pessoa do bem. Se eu não fosse uma pessoa do bem, não estaria, tinha acontecido nada disso comigo. Mas graças a Deus e o Divino Pai Eterno, que eu fui até a igreja do Divino Pai Eterno com o motorista do lado, porque eu não tinha condição de dirigir. E lá na igreja do Divino Pai Eterno, eu cansado, agradecer a ele por tudo que estava acontecendo comigo, porque eu tinha certeza que vinha coisas boas depois, para me recuperar psicologicamente, para me recuperar perante o povo de Formiga, que eu tinha vergonha de sair até na rua. Outra pessoa que uniu comigo, que me deu o coração, me deu a mão, doutor Eduardo, já não é a primeira vez que ele faz isso comigo, é a segunda vez que eu precisava de um apoio amigo, eu ia até seu escritório, ou ele ia até a minha casa, a gente encontrava na rua, ele me abraçava, falava, fica forte, Moacir, fica forte, você vai dar a volta por cima ainda. E o que aconteceu comigo é coisa do Divino Espírito Santo. Depois de quase 6 meses, caçado, massacrado pela uma parte da imprensa, massacrado pela uma parte da imprensa, sem nenhum apoio de quem eu tanto ajudei nessa terra, sem nenhum apoio de pessoas que sabiam da minha dificuldade, eu saí sem um centavo de renda e com a dívida de 3 mil reais todo mês para pagar. O que eu ia fazer? Eu ia ter que roubar, eu ia ter que assaltar para me assumir meus compromissos. Mas apareceu pessoas que têm coração e que foi nominado pelo Divino Pai Eterno, pelo Jesus Cristo, nosso Pai, nosso Padroeiro, e trouxe essas pessoas até a minha pessoa para me dar apoio, me dar sustentação moral para que eu pudesse retornar a essa casa. E o que aconteceu comigo foi muito duro, gente. Eu tinha perdido a minha mãe, tinha um mês.
Minha mãe estava na minha casa conversando comigo, desceu a escada da minha casa, andou 5 metros, caiu e morreu sem sentir nada. E minha mãe, todo mundo sabe, está aqui minha esposa, minha família, minha mãe, eram as cordas do meu coração. Eu que tratava da minha mãe, eu que fazia tudo para ela. Minha mãe morreu, me destruiu a metade dos meus órgãos, acabou a metade. Depois de 1 mês, vença enchente, vença esse monte de coisa ruim acontecendo comigo, caçando o meu mandato. Quantas e quantas vezes eu na casa do vô, do Américo, principalmente lá na casa do João, onde eu vou mais na casa do João do que dos meus parentes, a casa que eu mais vou na formiga. O João chegava lá e começava a conversar. Eu chorava de um lado e eles todos choravam do outro, porque são meus amigos, gostam de mim. Então, hoje, eu estou de alma lavada, doutor Eduardo. Antes do senhor chegar aqui, eu falei que eu estou me sentindo em 1982, quando nós fomos eleitos juntos, senhor prefeito, eu de vereador. Eu estou me sentindo com 25 anos de idade quando eu ganhei a primeira eleição, com o meu retorno a essa casa. E estou olhando aqui os meus amigos. Aqui dentro da Câmara Municipal, os funcionários da Câmara, 99,9%, todos cabos baixos, triste com a minha falta. Porque eu faço falta aqui, eu faço falta como amigo, eu faço falta nas brincadeiras que eu brinco com todo mundo, eu faço falta como bom companheiro, homem de palavra, não volto atrás do que eu falo, eu sou homem de posição, eu sou homem que tem lado, eu tenho lado. Eu não sou essas varinhas que balança para lá e para cá, não. Eu sou homem de pulso forte, de personalidade forte. Sou homem forte, porque o que aconteceu comigo, se eu não fosse forte e não tivesse auxílio de doutor Reginaldo como eu estive, eu tinha morrido. Porque a minha vontade era só de morrer. Eu achava que a única solução que tinha na minha vida era a morte. Mas esse aqui, ó, me pôs forte e me voltou. Estou voltando, meus colegas, com o coração mais humano ainda e com a mente mais limpa do que eu era ainda. E um homem de lado, um homem que tem lado, um homem que tem frente, um homem que tem dignidade, um homem que tem muito mais coragem que medo, porque todo mundo sabe disso. Não é que eu sou valentão, porque eu não sou, mas não adianta bater pé para mim, que sabe que eu não tenho medo. Eu não nasci com isso e não vou morrer com isso. Sou do coração bom, de mente limpa, personalidade limpa, caráter limpo. Eu não preciso falar isso para ninguém, que todo mundo sabe a minha história política, mas sou um homem que não carrego medo. Não carrego medo da verdade. Não carrego medo, eu carrego medo é das injustiças, das covardias, das traições, das falsidades. Esses eu tenho medo deles, porque são pessoas que não merecem um bom dia nem boa tarde. Mas as pessoas de bem, as pessoas de coração puro e que me conhecem, sabe quem é Moacir Ribeiro? Vocês vão ver, é nas urnas. Nas urnas eu vou mostrar para os adversários que estavam rindo que eu estou voltando muito mais forte do que eu era, porque o clamor do povo era grande com a minha ausência nessa casa. Então quero agradecer a todos vocês, agradecer a minha esposa, minha filha, a Lore, todos meus amigos, o Erasmo, que é meu parceiro todo dia, de fazer caminhada comigo, até segurar na minha mão na caminhada, quando eu estava deprimido, o Erasmo segurava. Por isso, Erasmo, que você é uma das pessoas também que está cá no fundo do meu coração. Pode ter certeza disso. Quero agradecer o Marcelo, todo Eduardo, Zé, Bené,
loirinho, o Rubens, essa pessoa também que só faz o bem, só faz o bem para o povo. Rubens vive 24 horas, reformando cadeira de roda, cadeira de banho, muleta, para doar de graça para as pessoas que precisam. É um homem do bem, e eu tenho a felicidade e o prazer de ser seu amigo. Está aqui o Paulo Coelho, do jornal Nova Imprensa, que um também que nunca foi de me atacar no seu jornal, sempre me respeitando o direito de Moacir Ribeiro, do cidadão formiguense, Paulo Coelho sempre me respeitou acima de tudo, não como político, mas como amigo. Ele não precisa de vender a arma dele para ele comer, não. Por isso que Deus te deu tudo que você tem na sua vida. É porque você não tem maldade no seu coração. Eu fico muito feliz, vou encerrar, senão fica enjoativo, cansativo. Quero agradecer todos os meus amigos que estão aqui. Quero agradecer o doutor Eduardo mais uma vez, porque você também é um homem de fibra, um bom companheiro, e já me ajudou muito, que isso não é a primeira vez que acontece. Eu já fui caçado 2 vezes. Uma vez que eu era analfabeto, e a outra vez, agora, por praticar ato, fazer o bem para o povo. Então, quero desejar a vocês uma boa tarde a todos vocês, uma noite muito feliz para todos vocês, e agradecer você, Gleides, minha esposa, meu esteio, minha pedra de diamante. Quantas e quantas noites eu e você passou em claro, chorando. Você falava, você não merece o que está acontecendo com você, Moacir. Nós não tínhamos noite, eu não dormi na minha cama, a gente pegou o colchão, pôr na área, que eu não tinha cabeça para ficar no meu quarto. Eu falei, vamos deitar lá na área, que às vezes eu sinto melhor, tomando 5 tipos de comprimido para depressão, por eu fazer o bem nessa cidade. Isso é um pecado, o que eles fizeram comigo, o que fizeram comigo, foi uma sacanagem. Mas eu desejo a essas pessoas que iniciaram este processo contra mim, que Deus e o Divino Pai Eterno deem saúde para vocês, deem muita paz, saúde e perseverança, para vocês assistirem de pé mais uma vez a minha vitória. Vocês podem ter certeza disso. Uma boa tarde a todos e muito obrigado. Deus lhe pague todos os vereadores. Deus lhe pague, doutor Reginaldo, mais uma vez. Deus lhe pague, Meirinha, Eugênio, que foi na minha casa, foi no hospital, Mauro César, Gonçalo, Cabo Cunha foi no hospital me visitar, Mazinho, Dimar, o Cid Correia. Eu não estou aqui para vir com mágoa no meu coração, eu estou vindo com a maior humildade e com a maior simplicidade. E hora nenhuma vocês precisam de pensar, porque isso iniciou no mandato do senhor Baldomiro e do Aloysio, atual prefeito. O Aloysio pode ficar despreocupado, Aloysio, porque este homem aqui, ó, além de ser fora de política, eu sou um homem católico, um ser humano de coração bom. Estou aqui para servir você e a nossa cidade. Eu não vim aqui com rancor com ninguém. Vim aqui defender os meus direitos de ser vereador, de fiscalizar, legislar e fazer tudo aquilo que as pessoas carentes precisarem de mim. Eu vou fazer, porque eu nasci para servir e eu sinto feliz em fazer isso para as pessoas que precisam. Muito obrigado. Obrigado, vereador Moacir, que está reintegrado a essa casa. Seja bem-vindo, já estivemos juntos, já conversamos a respeito, né, Moacir? E que você possa realmente continuar o trabalho que você
vem desenvolvendo há tanto tempo. Eu gostaria de pedir agora ao senhor secretário que fizesse a leitura do parecer do projeto de lei 445/2011 para apreciação dessa casa. Isso aqui é por acordo. O Mauro está me pedindo aqui para ver com as lideranças. É um projeto longo, é um projeto grande. Não, o presidente dessa casa não pode fazer esse tipo de colocação. Então, os senhores vereadores, se aceitarem, ao invés de fazer a leitura de todo o projeto, votar por acordo de liderança, fazer a leitura apenas dos pareceres, então coloque em votação. O vereador que concorda, permaneça como está. Aprovado. Só um minutinho. Eu gostaria de pedir, apesar de todo o carinho que a gente tem com o Moacir, essa quantidade de amigos que veio aqui hoje dar um abraço a ele, né? A Gleide está aqui hoje, é pedir aos senhores e às senhoras que se contivessem um pouco, porque nós precisamos dar andamento aos nossos trabalhos. Muito obrigado. Senhor secretário, por gentileza, faça a leitura dos pareceres das comissões do projeto de lei 445/2011. Uma mensagem? Não, meu filho. Só os pareceres. Projeto de lei 445/2011, que dispõe sobre o Estatuto de Defesa, Controle e Proteção dos Animais no município de Formiga e dá outras providências. De cada Constituição, de cada comissão. Pareceres das comissões. Comissão de Constituição, Justiça e Redação, parecer número 532/2011. Projeto de Lei Ordinária número 445/2011. Dispõe sobre Estatuto de Defesa, Controle e Proteção dos Animais no município de Formiga e dá outras providências. Autor, Executivo. Relatório. O projeto de lei número 445/2011 tem por finalidade dispor sobre o Estatuto de Defesa, Controle e Proteção dos Animais no município de Formiga. Fundamentação. Após a análise, o referido projeto visa estabelecer normas de defesa e controle da população animal urbana e rural do município de Formiga, além de criar a Diretoria de Proteção à Vida Animal, Codevida. Conclusão, somos favoráveis à condução do projeto a plenário para apreciação. Sala das Comissões da Câmara Municipal de Formiga, 16 de dezembro de 2011. Mauro César Alves de Souza, presidente. Edmar Ferreira, membro. Rosimeire Ribeiro de Mendonça Meirinha, relatora. Comissão de Finanças, Orçamento e Tomada de Conta. Parecer número 532/2011. Projeto de Lei Ordinária número 445/2011. Ementa. Dispõe sobre Estatuto de Defesa, Controle e Proteção dos Animais no município de Formiga e dá outras providências. Autor, Executivo. Relatório. O projeto de lei número 445/2011 tem por finalidade dispor sobre Estatuto de Defesa, Controle e Proteção dos Animais no município de Formiga e dá outras providências. Fundamentação. O referido projeto de lei tem por objetivo dispor sobre o Estatuto de Defesa, Controle e Proteção dos Animais do município de Formiga, estabelecendo normas de defesa e controle das populações animais, urbanas e rurais do município de Formiga. E ainda, criando a Diretoria de Proteção à Vida Animal, Codevida. Conclusão, somos favoráveis à condução do projeto a plenário. Eu queria pedir, por gentileza, nós estamos no processo de votação, eu gostaria de pedir aos presentes um pouco de silêncio, por gentileza. Por gentileza, muito obrigado. Conclusão, somos favoráveis à condução do projeto a plenário para apreciação. Sala das Comissões da Câmara Municipal de Formiga, 3 de fevereiro de 2012. José Geraldo da Cunha, Cabo Cunha, presidente. Dr. Reginaldo Henrique dos Santos, membro. Eugênio Vilela Júnior, relator. Comissão de Serviços Públicos Municipais. Parecer número 532/2011, projeto de lei ordinária número 445/2011. Ementa. Dispõe sobre Estatuto de Defesa, Controle e Proteção dos Animais no município de Formiga e dá outras providências. Autor, Executivo. Relatório. O projeto de lei número 445/2011 tem por finalidade dispor sobre o Estatuto de Defesa, Controle e Proteção dos Animais do município de Formiga. Fundamentação. Após análise, a comissão concluiu ser favorável ao projeto que estabelece normas de defesa e controle das populações animais urbanas e rurais no município de Formiga e cria Diretoria de Proteção à Vida Animal. Conclusão, somos favoráveis à condução do projeto a plenário para apreciação.
Sala das Comissões da Câmara Municipal de Formiga, 4 de fevereiro de 2012. Moacir Ribeiro da Silva, presidente. Cid Correia Mesquita, relator. José Gilmar Furtado, Mazinho, membro. Coloco. Eu gostaria mais uma vez de pedir. Eu gostaria de pedir mais uma vez silêncio no plenário. Nós estamos em votação. Coloco em primeira discussão o projeto de lei 445/2011. Não havendo manifestação, coloco em votação, em primeira votação, o projeto de lei 445/2011. Vereador, que aprova, permaneça como está. Aprovado por unanimidade. Coloco em segunda discussão o projeto de lei número 445/2011. Vereador que quiser se manifestar. Não havendo manifestação, coloco em segunda votação o projeto de lei 445/2011. Vereador que concorda, permaneça como está. Aprovado por unanimidade. Senhor secretário, por gentileza, o projeto de lei, leitura do projeto de lei 511/2012. Que é em regime de urgência. Projeto de lei número 511/2012. Autoriza a concessão de repasse financeiro no valor de R$ 39.360 à Associação dos Artesãos de Formiga para a realização das festividades do Carnaval 2012 em Formiga, relativa à segunda etapa do serviço de organização da referida festa popular. Pareceres das comissões. Comissão de Constituição, Justiça e Redação, parecer número 605/2012. Projeto de Lei Ordinária número 511/2012. Ementa autoriza abertura de crédito suplementar e dá outras providências. Autor Executivo. Projeto relatório. Projeto de Lei número 511/2012 tem por finalidade autorizar a abertura de crédito suplementar e dar outras providências. Fundamentação. O referido projeto visa autorizar o Poder Executivo a celebrar convênio e conceder repasse financeiro no valor de R$ 39.360 à Associação dos Artesãos de Formiga, CNPJ 20658175, mil ao contrário, traço 06, para a realização das festividades do Carnaval 2012 em Formiga, relativa à segunda etapa do serviço de organização da referida festa popular. Conclusão, somos favoráveis à condução do projeto em plenário para apreciação. Sala das Comissões da Câmara Municipal de Formiga, 6 de fevereiro de 2012. Mauro César Alves de Souza, presidente. Edmar Ferreira, membro. Rosimeire Ribeiro de Mendonça, Meirinha, relatora. Comissão de Finanças, Orçamento e Tomadas de Conta. Parecer número 605/2012. Projeto de Lei Ordinária número 511/2012. Ementa. Autoriza abertura de crédito suplementar e dá outras providências. Autor, Executivo. Relatório. O projeto de lei número 511/2012 tem por finalidade autorizar a abertura de crédito suplementar no valor de R$ 39.360. Fundamentação. O referido projeto de lei tem por objetivo autorizar o Poder Executivo a celebrar convênio e a conceder repasse financeiro no valor de R$ 39.360. Para a realização das festividades do Carnaval 2012 em Formiga, relativo à segunda etapa do serviço de organização da referida festa popular. Conclusão, somos favoráveis à condução do projeto a plenário para apreciação. Sala das Comissões da Câmara Municipal de Formiga, 3 de fevereiro de 2012. José Geraldo da Cunha, Cabo Cunha, presidente. Dr. Reginaldo Henrique dos Santos, membro. Eugênio Vilela Júnior, relator. Comissão de Serviços Públicos Municipais. Parecer número 605/2012, projeto de lei ordinária número 511/2012. Ementa autoriza abertura de crédito suplementar e dá outras providências. Autor, Executivo. Relatório. O projeto de lei número 511/2012 tenha por finalidade autorizar a concessão de repasse financeiro no valor de R$ 39.360 à Associação dos Artesãos de Formiga, para a realização das festividades do Carnaval 2012 em Formiga, relativa à segunda etapa do serviço de organização da referida festa popular. Fundamentação, após análise, a comissão concluiu ser favorável ao projeto que autoriza a concessão de repasse financeiro no valor de R$ 39.360 à Associação dos Artesãos de Formiga, para a realização das festividades do Carnaval 2012 em Formiga, relativa à segunda etapa do serviço de organização da referida festa popular. Conclusão. Somos favoráveis à condução do projeto a plenário para apreciação.
Sala das Comissões da Câmara Municipal de Formiga, 6 de fevereiro de 2012. Moacir Ribeiro da Silva, presidente. Cid Correia Mesquita, relator. José Gilmar Furtado Mazinho, membro. Coloco em primeira discussão o projeto de lei número 511/2012. Vereador que quiser se manifestar. Senhor presidente. Palavra, vereador Cid Correia. Eu, primeiramente, dar minha boa tarde a todos os vereadores, vereadora Meirinha, o público aqui presente, as pessoas que nos assistem pela TV, pela internet, também pelo que nos escutam pela rádio. Este projeto que está dando destino à associação, à verba para o Carnaval de Rua de Formiga. Eu quero agradecer a todos os vereadores que, em menos de uma semana, todos deram seus pareceres favoráveis. Eu quero dizer que o Carnaval é a maior festa popular brasileira. E aqui em Formiga não pode e não poderia ser diferente. E no ano agosto de 2009, no qual fui procurado pelo meu amigo, companheiro e o competente carnavalesco Miguel Alves, no qual nós sentamos e ele me mostrou um projeto para o resgate do carnaval. Isso foi em agosto de 2009, há mais de 2 anos atrás. E começamos, assim, a trabalhar para resgatar o desfile das escolas de samba aqui em Formiga, que não havia esses desfiles, que era referência a nível regional, era referência a nível de todo o estado de Minas, o desfile das escolas de samba em Formiga. Que o último desfile foi feito no ano de 1989. E eu, como idealizador do resgate do desfile da Escola de Samba e Formiga, a gente sabe que, além de fomentar a cultura aqui na nossa cidade, com o carnaval, nós estamos também fortalecendo a geração de emprego e renda para cidadãos formiguenses. Neste ano, foi criado mais de 30 empregos diretos. Nós temos, nesse ano, aderecistas, são os que fazem a confecção das fantasias, os carnavalescos, que criam os desenhos e colocam em prática para os aderecistas, serralheiros, que estão sendo contratados, decoradores de carros alegóricos, são os mestres de baterias, enfim, fora as pessoas voluntárias. Mas empregos diretos, pagos pelas escolas, foram criados mais de 30 empregos de fora. E, além disso, o carnaval também está aquecendo o comércio formiguense, que as escolas de samba, elas estão fazendo várias compras em muitas lojas e empresas da cidade de Formiga. Em relação ao desfile das escolas de samba também, devemos lembrar que o desfile aqui de Formiga está fortalecendo e melhorando o turismo na nossa cidade. E o turismo, todos nós sabemos que é um dos setores que mais cresce no Brasil, que mais cresce na nossa região. Vou dar um exemplo para vocês. O Paulo Alves, do resort, proprietário do resort, está sendo homenageado por uma das escolas, ele está fretando um ônibus no qual vai trazer a maioria dos seus hóspedes para vir assistir e prestigiar o desfile das escolas de samba. A NASA Engenharia também está sendo homenageada, os 25 anos da NASA Engenharia. O presidente do Sindicato do Turismo do Estado de Minas Gerais, eles já alugaram uma casa aqui em Formiga, está trazendo pessoas de Belo Horizonte, de várias cidades do estado, para estar prestigiando também o desfile das escolas de samba. E se for tudo bem feito, como está sendo feito com muito carinho, com muito profissionalismo, se vier 100 pessoas de fora prestigiar o nosso carnaval e gostarem, com certeza no ano que vem, essas 100 pessoas, cada um se trouxer mais uma pessoa, duas pessoas, nós estamos fomentando, fortalecendo o turismo na nossa cidade. E muitas pessoas também, senhor presidente, público presente, os vereadores,
Muitas pessoas já estão me procurando, me parando na rua, já estão procurando os diretores das escolas, dizendo que já desistiram de viajar para outras cidades para estar prestigiando o carnaval aqui de Formiga. Muitas pessoas que já vão para Furnas, Balneário de Furnas, aqui na cidade, já confirmaram que à noite vão estar aqui presente. Então, quer dizer, foi um trabalho em equipe, um trabalho em parceria. Gostaria de citar aqui, só mais 30 segundos, senhor presidente, parceria das associações dos bairros dessas escolas de samba, a parceria que a imprensa formiguense está fazendo, divulgando bastante o nosso carnaval, a associação dos artesãos de Formiga, na pessoa do seu Fabrício Mundim, em toda a diretoria, foi de extrema importância para nós reativarmos pelo segundo ano esse carnaval. O governo do Estado, através do deputado estadual Dr. Viana, e também o apoio da Prefeitura Municipal de Formiga, que o ano passado nos ajudou, esse ano também está sendo parceira de igual verba, e também aos patrocinadores. Enfim, Formiga sai ganhando, nós esquecemos o lado político, a Prefeitura, o vereador Cid, as associações, as escolas de samba, para fazer um carnaval bonito em Formiga, e está sendo feito com muito carinho, com muita profissionalismo, com muita atenção das pessoas que estão fazendo esse carnaval. Então, muito obrigado a todos os vereadores pelos pareceres, em tempo recorde, em menos de uma semana, para que não atrase os pagamentos do carnaval que as escolas de samba têm que fazer. Muito obrigado aos vereadores. Ainda em primeira discussão, o vereador quiser se manifestar? Palavra. Vereador Moacir Ribeiro. Eu quero cumprimentar os carnavalistas de Formiga, a qual eu já participei várias vezes. Quero cumprimentar o vereador Cid Corrêa, que ajudou a levantar o carnaval da nossa cidade, que estava esquecido, né? Então, quero te parabenizar por tudo que você tem feito em prol do carnaval, não só no carnaval. Você também é uma pessoa do bem, pessoa boa. Pessoa boa faz só coisa boa para o povo. Então, você está de parabéns. Que Deus te abençoe, que você continua sua trajetória, porque o seu futuro é brilhante. Receba os parabéns desse vereador, que é seu admirador. Muito obrigado, Márcio, pelas palavras. Com a palavra? Palavra, vereador Zé Gilmar Furtado, Mazin. Obrigado. Logo depois, a vereadora Rosimeira Ribeiro de Mendonça, Meirinha. Muito obrigado, senhor presidente. Eu quero também aproveitar esse espaço, essa oportunidade, parabenizar o vereador Cid Correia pelo empenho que ele vem tendo em resgatar o carnaval da nossa cidade. Nesses três últimos anos atrás, a gente vê o empenho dele e esse ano também. Então, receba os elogios desse vereador e meus parabéns por esse empenho fantástico que o senhor está tendo para trazer essa cultura que é o carnaval para trás. Parabéns. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, Márcio. Senhor presidente, a palavra. Vereadora Meirinha. Eu também voto favorável a esse projeto. É um projeto que tem a parceria da Prefeitura, juntamente com o vereador Cid, esse vereador que não tem medido esforço para estar levantando novamente o carnaval em Formiga. Então, eu te parabenizo, Cid, por essa ação, por essa força de vontade, por esse empenho, porque o nosso povo também precisa de um lazer. Então, parabéns e continue sempre assim. Além de que, Cid, esse é o trabalho, você pode ter grandes futuros com isso, você é uma pessoa que tem, você tem uma visão tanto nessa parte como na parte política. Então, eu torço muito para você e espero que você tenha grande sucesso. Eu que tenho que agradecer as palavras, Meirinho. Obrigado. Palavra. Palavra, vereador Edmar. Eu só quero dizer que sou favorável e dar os parabéns para o Cid, o seu modo de trabalhar, sua, uma pessoa trabalhadora, lutou e conseguiu. Deus abençoe. Muito obrigado. Obrigado. Palavra, vereador Reginaldo. Também quero te parabenizar, Cid, e dizer duas coisas. Quando existe uma soma, uma somatória de esforço para qualquer projeto, é óbvio que esse projeto tem muito mais viabilidade, pode vingar. E a gente viu que você empenhou, que a prefeitura entendeu a sua iniciativa, entendeu o seu protagonismo e foi sua parceira.
Então, a gente quer colocar que a política, ela pode ser somatória, ela pode trazer benefícios para a cidade. E você, com habilidade, conduziu esse projeto com uma habilidade junto ao Executivo. E, segundo, nós sabemos que o Carnaval em Formiga estava morto. Se não houvesse a iniciativa de um vereador jovem, de uma pessoa do calibre e com entusiasmo, que é o Cid Corrêa, eu tenho muitas dúvidas se nós teríamos alguma coisa desse nível que está sendo articulado para esse ano de 2012. Entendo que você teve habilidade, honestidade e competência, conseguiu superar alguns impasses, nós sabemos aí, né, das dificuldades que é um projeto dessa envergadura, e uma clara demonstração que nós precisamos de renovar, sim, na política. A política, sem renovação, ela cai na mesmice. A prova disso é o trabalho que o vereador Cid Corrêa fez, tirou o Executivo, que em parte estava meio paralisado aí em relação a esse tipo de iniciativa, colocou eles, né, como parceiro, e isso, nós vamos ver o resultado disso no Carnaval agora de 2012. É óbvio que iniciativas como essa é que dão oxigênio à política, que você está sabendo fazer, e provando que a renovação política, ela é um imperativo. O formiguense tem que ficar atento. Nós, sem renovação política, estamos no buraco. A prova é o trabalho destacado que o vereador Cid Corrêa, a quem eu tenho honra de ser amigo e participar dos trabalhos dessa casa, demonstrou cabalmente isto. Então, que o formiguense preste atenção. Sem renovação, não há solução. Parabéns, Cid. Muito obrigado, Reginaldo. Obrigado a todos os vereadores. Agora está discutindo o projeto. Ah, tá. Só falar. Quer falar, Eugênio? Confundiu aqui o Edmar. Falava o vereador Eugênio Vilela. Obrigado. Também parabenizar o Cid, da mesma forma que o ano passado já havia feito, esse ano também, através também da Azafor, do Fabrício. E também destacar essa parceria que foi realizada com o município, porque não adianta nada uma parte querer a outra não. É importante a somatória de esforço, porque quem ganha realmente é a comunidade. Tem gente que gosta de carnaval, tem gente que não gosta. Mas o importante é que as pessoas que gostam estarão sendo beneficiadas e movimentam as comunidades, o que é muito importante para toda a cidade. Parabéns de novo. Obrigado, Eugênio. Palavra o vereador Mauro César. O vereador Cid tem mostrado aí ao longo dos 4 anos aí o seu trabalho voltado aí para a cidade de forma positiva. E com o carnaval, sempre, desde que ele pegou, ele vem resgatando o carnaval aí na cidade. Está de parabéns com essa iniciativa. Eu fui o primeiro, na hora que me ligaram pedindo parecer, eu falei, rápido. Então, sempre vai ter o apoio para essas iniciativas aí que Vossa Excelência tem feito. Muito obrigado, Mauro. Coloco em primeira votação o projeto de lei 512/2012, vereador, que aprova, permaneça como está. Aprovado por unanimidade. Coloca em segunda discussão o projeto 511/2012, vereador, que queira se manifestar. Com a palavra, senhor presidente. Palavra, vereador Cid Corrêa. Só para finalizar as minhas palavras, agradeço novamente de coração aos vereadores, que aqui nessa casa... Nós temos as nossas divergências, mas quando é um projeto de alcance popular, nós esquecemos as nossas divergências e todos trabalham de mãos dadas. O ano passado nós tivemos 2 escolas de samba, que foi a Batuqueiros da Alvorada e a Unidos da Rua Nova. Muito, muito trabalho, muita disposição das duas comunidades. Esse ano nós conseguimos, além das 2 escolas que desfilaram, que é a Alvorada e a Rua Nova, nós convidamos Unidos do Quinzinho, então são 3 escolas de samba e 4 blocos carnavalescos que vão estar intercalando os desfiles das escolas de samba. Os blocos são da Lajinha, da Chapada, o Império Serrano, que é Engenho de Serra com Lajinha, e também o bloco da Água Vermelha. Já estive reunido com os presidentes desses blocos. Nós teremos, o ano que vem, além dessas 3 escolas de samba, que é o Quinzinho, a Rua Nova e a Alvorada,
A Lajinha já vai se transformar em escola de samba. A Água Vermelha já está trabalhando também para desfilar como escola de samba no ano que vem. E o pessoal do DI da Cidade Nova também já estão se organizando para também desfilar como escola de samba. Então, esse ano, nós idealizamos com 2, esse ano com 3, o ano que vem, se Deus quiser, com 5, 6 escolas. E é assim que nós queremos ver o Carnaval de Formiga. E eu gostaria de aproveitar esse resto do meu tempo para falar um pouco também para as pessoas que não gostam do Carnaval, né? Que todo mundo tem o direito de gostar ou não, apesar de ser a maior festa popular do Brasil. Essa verba que foi conseguida através da Secretaria de Cultura, emenda, quando você faz um pedido de emenda parlamentar do deputado para uma determinada secretaria, se faz um plano de trabalho, se faz um projeto. E aquela verba só pode ser gasta para aquele projeto, que era para a cultura. Se o município de Formiga não tivesse entrado com essa emenda, com o pedido, outras cidades já estavam na fila de espera para essa verba. Então, não poderia deixar de outras cidades usufruírem dessa verba e Formiga ficar mais uma vez, mais um ano, sem carnaval. Então, a gente sabe das prioridades do município, tem a situação da saúde está precária no município, todos nós sabemos. Nós sabemos a situação dos calçamentos das ruas da nossa cidade, está em situação, em péssima situação. Nós sabemos a falta de água em vários bairros. Então, nós sabemos das prioridades, mas se nós não lutássemos por essa verba que é carimbada da cultura, com certeza... Nós esperamos que vocês, com todo o trabalho voluntário que vocês têm, que eu sei que ele existe, juntamente com esses recursos que são vindos de emendas parlamentares e também da Prefeitura Municipal, que vocês possam realmente resgatar o Carnaval de Formiga. Pode ter certeza, nós faremos o possível para estar lá com vocês e desejo todo o sucesso para todas as escolas, ouço os ensaios delas e essa casa aqui, pode ter certeza, a Câmara Municipal de Formiga está muito satisfeita com o decorrer desse novo empreendimento que você está fazendo frente. Eu gostaria de pedir ao senhor secretário que fizesse a leitura dos encaminhamentos de requerimento. Senhor presidente. Moção, pois não. Por gentileza. Tendo em vista o término da votação dos projetos, eu gostaria de saber o seguinte. Segunda-feira passada, nós fomos convocados para uma reunião extraordinária nessa casa, para estarmos votando um projeto no valor de 4 milhões, que era para dar continuidade aos trabalhos daquela reforma do Rio. E hoje, hoje não está o projeto aqui em votação. Eu gostaria de saber o motivo de não estar em votação, não está em pauta. Os projetos que a senhora está se referindo não desceram para votação por falta de parecer das comissões ou dos senhores vereadores. Essa casa pauta pelo cumprimento do regimento interno. Qual o motivo que não desceu? É porque os vereadores são contrários? Não, os vereadores não deram parecer. Tá, mas okay. Não ficou combinado que descesse nessa próxima segunda-feira? Não, senhora. Foi combinado na segunda-feira passada? Não, senhora. O que ficou acertado é que após os pareceres, os projetos desceriam. Feliz ou infelizmente, alguns vereadores não deram parecer. Bom, não ficou decidido isso. Ficou decidido o seguinte, o vereador Mazinho pediu um parecer jurídico. Adiamento.
ou então ele ia pedir vista ao projeto. Foi isso. Combinado de que todas as comissões ia pedir o parecer. Sim. O parecer já está pronto? O parecer jurídico foi passado a todas as comissões. Entretanto, alguns vereadores não deram parecer. Então, era necessário que esses vereadores dessem esse parecer, com se não certeza. Tiver a fim de votar o projeto, que não vote o projeto, mas que deixe o projeto vir à votação. Ah, eu concordo com a senhora. Aí a senhora teria que falar direto com os vereadores que não deram parecer. Essa presidência, ela está fazendo acompanhamento do regimento interno da casa. Eu gostaria muito, eu particularmente, que os projetos descessem para votação. Mas essa presidência também... obedece o regimento interno da casa. Consequentemente, se o vereador não deu o parecer, ela não pode colocar o projeto em pauta. E isso também já foi conversado hoje pela manhã com a Secretaria-Geral da Casa. Infelizmente ou felizmente, vereador Meirinho, concordo com o que a senhora disse. Entretanto, não houveram pareceres. Ok? O parecer jurídico está, foi passado para as comissões, houveram emendas, infelizmente... Não aconteceu o parecer dos senhores vereadores. Eu quero só comunicar, se você me permitir. Pois não. Só um minutinho. Edmar pediu uma parte aqui, aí está comigo a fala. Edmar. Você pediu a parte? Pediu a parte. Você me perdoa, eu não ouvi. Faz favor. Só um minutinho. Palavra, vereador Edmar. Eu tenho aqui nas mãos o parecer jurídico, foi favorável, né, e fiz uma emenda. E eu fiquei sabendo que eu ia descer, foi agora também, porque nós tivemos aquela reunião e ia descer o projeto. São, acho que parece que duas pessoas que não deu, né, o parecer para descer, não é isso? Carla, por gentileza, quantos vereadores não deram parecer? Dois vereadores não deram parecer projetos. Por quê? Estava na reunião. Permite? Isso aí é o que a mesma permite resposta... Permite a parte? Só um minutinho, Marcelo. Foi a mesma resposta que eu dei para a vereadora Meirinha, quem eu respeito e admiro. A pergunta deve ser feita direto ao vereador que não deu parecer. A presidência não pode chegar no vereador, o senhor já foi presidente, sabe disso, e obrigar o vereador a fazer a isto ou aquilo. A presidência, com os pareceres em mãos, a presidência coloca os projetos em votação. Posso falar? Pois não, Marcia. Eu não deu parecer. Se o projeto tivesse descido, eu ia retirar o projeto. Eu já tinha comentado que ia retirar o projeto, porque eu estou 6 meses fora da casa. Eu estou voltando hoje. Voltar um projeto de 4 milhões, que eu não tenho conhecimento dele, apesar de um parecer jurídico muito bem informado, só que tem que o parecer jurídico, é jurídico. O voto aqui embaixo é político. Tá? Porque eu não tenho conhecimento ainda do projeto. E é um projeto que não é sangria desatada, pode esperar mais uns dias. Tem tanta coisa que está precisando nessa cidade e não faz. Por que que não contrata médico para trabalhar lá no pronto-socorro? Por que que não compra remédio para pôr lá na farmácia para atender o povo? Por que que não tampa os buracos na rua lá do Rosa Mística, Ouro Branco, Ouro Verde, que nós já arrumamos a verba e está aí, eu, a Meirinho e o Mauro César. Por que que não arruma a subida lá para a Cidade Nova, que está uma vergonha? Isso aí, por que o prefeito manda um pedido, uma verba dessa para cá? Respeita a vereadora Meirinha, igual a irmã, ela sabe disso. Eu não dei o parecer, não foi contra nenhum vereador, nem contra o prefeito. É um direito que me assiste e que a lei determina eu fazer isso. Então, a semana que entra, eu dou o parecer. Se eu achar que não devo votar a semana que entra, eu ainda retiro ainda. Mas, por enquanto, a semana que entra, a semana eu vou dar parecer. Vou sentar com o nosso procurador, vou trocar umas ideias com ele e vou dar meu parecer, ou favorável ou contrário. Porque, nobre vereadora, eu respeito a sua opinião, é uma obra que tem que ser terminada, é uma obra que tem que terminar, mas eu estou chegando agora e por isso que eu não dei o parecer. Agora o outro vereador que não deu o parecer, eu nem sei o que, que é. Marci. Mas conhecer o projeto, você estava na reunião lá junto com o prefeito. Eu falo assim, você tem o seu direito, lógico. Né? A reunião para mim aquele dia não foi reunião de projeto, não. Foi reunião eu falando as coisas para o prefeito, que ia precisar de ouvir. Todo mundo estava perto. A reunião, para mim, que não foi reunião de projeto, não. Foi reunião para mim desabafar as dores que eu estava sentindo.
Respondido. Respondido, vereador. Ô, senhor presidente, o senhor pode só citar quem é os vereadores que não deram o projeto, deram parecer? Só um minutinho, por favor, que nessa casa, gentileza, vereador que não leu o projeto. Vereador Moacir Ribeiro e vereador Mauro César. Mas precisa citar, não, precisa citar o nome do vereador? Não, aqui não tem problema nenhum, não, Mazinho, é público. Não, porque, senhor presidente, eu pedi... O vereador Mauro autorizou... Eu pedi o parecer jurídico e dei o parecer para descer, né? Mas amanhã mesmo estou tirando o meu parecer jurídico, o meu parecer sobre o projeto. Amanhã mesmo estou tirando. Ótimo. Eu gostaria também, presidente. Pois não, Mauro César. Eu gostaria também de falar, e eu faço cura as palavras do vereador Moacir Ribeiro, porque 4 milhões não é 4 centavos, não. Como que você fala de 4 milhões aqui dentro da cidade, quando você pega o jornal, ruas do Santa Teresa estão intransitáveis, transporte de trabalhadores sem segurança, posto de saúde sem médico, asfalto da lagoa dura apenas 2 meses, e depois de concluir 60% das obras, sai e assume que o projeto foi mal feito. Nós estamos aqui para legislar e fiscalizar o recurso público com eficácia, transparência e eficiência. E aqui, dentro do meu direito regimental, constitucional, dentro dessa casa, enquanto tiver o direito regimental, constitucional, de analisar, eu não estou analisando 4 centavos, estou analisando 4 milhões do dinheiro suado do trabalhador formiguense, do povo de Formiga. E acredito que deve ser firmado também outros compromissos com a nossa cidade, com essas obras que estão, com as ruas intransitáveis, com tudo que se pede, não para nós, mas para a população de Formiga, e nada é ouvido com o clamor que sai dessa casa legislativa. Várias vezes o vereador Mazinho, várias vezes o vereador Cabo Cunha, vereador Cid Correia, vereador Eugênio, vereador Edmar, sempre disseram, todos os pedidos que saem dessa casa não são nem ouvidos pela falta de respeito do Executivo para com essa casa legislativa. Então, antes de se tratar de 4 milhões... Vamos tratar também das obrigações do município para a população de Formiga, que ainda não estão sendo feitas. Como o vereador Moacir Deus disse, gente morrendo. A secretária da Saúde, sem nenhuma sensibilidade para com as nossas crianças, e ainda mais com o relatório final de uma CPI apurada, que recomenda o seu afastamento por incompetência, e até agora nenhuma providência foi tomada. Nós estamos ao lado do povo, da cidade, para aquele que paga seu imposto e quer que ele volte em benefício e melhorias para cada um de vocês. E esse é dentro do meu papel regimental, que eu tiver minha oportunidade de analisar um projeto de 4 milhões e não de 4 centavos em benefício do povo formiguento, vou, assim como o vereador Mazinho mesmo disse, que já vai retirar o parecer para analisar se realmente esse dinheiro tinha-se, a conta é simples. Tem 10 milhões e 600. 60% da obra já foi concluída, foram pagos 6 milhões. Falta 40%, é os 4 milhões que estão lá. A construtora de 11 milhões, a construtora de 12 milhões, a de 13 milhões perdeu a obra. Por que que a construtora de 10 milhões, que ainda falta 4 para ela poder pagar, ela ainda precisa de mais 4 milhões? Isso precisa de ser mais debatido, mais esclarecido, e o respeito com a nossa população formiguense, com aqueles que realmente precisam da saúde, as quadras, tudo que a gente pede aqui dentro, para a população, não estamos vendo sendo atendidos. Todos os vereadores, como o vereador Moacir bem disse, têm a sua insatisfação. Nós estamos aqui ao lado do povo. Pergunta os moradores da rua Professor Joaquim Rodache, das ruas que as obras da Soenge, que todas as obras que foram feitas tiveram que ser reabertas de novo, estão satisfeitos com a Soenge. Ou acham que precisa de mais 4 milhões para terminar os buracos constantes e intensos? Moacir, fica a parte? Pois não. Nós não vamos autorizar 4 milhões, não. Nós vamos passar 4 milhões para a prefeitura, não. Vai autorizar a Caixa para ver se vai ser necessário ou não. Só concordo isso. Concordo com Vossa Excelência. Nós vamos passar 4 milhões para a prefeitura. E graças à habilidade política de Vossa Excelência, fez aqui um parecer que realmente fechava mais a torneira para não deixar escapulir de forma indevida. A Caixa, mas mesmo assim, vai ser necessário. Nós gostaríamos de ter um estudo mais aprofundado para que nós possamos votar realmente com essa consciência tranquila em prol do cidadão formiguense, para que as obras em prol do povo de Formiguense sejam realmente efetivadas de forma clara, de vereador forma transparente. Vereador Mauro, você me dá uma parte na sua fala? Perfeitamente. Pois não, obrigada pela parte. Eu entendo, né, o seu posicionamento, eu também tenho o meu, cada um pensa de uma maneira, né? Só que eu queria te perguntar o seguinte, você citou Joaquim Rodarte, está lá aberto, a Soen está recuperando, realmente o que ele tem que recuperar não é pago pelo município, sim pela empresa, que foi bem esclarecido aqui.
Agora, me diga o seguinte, qual que é melhor? Que a obra pare, que fique os buracos na rua, que tudo que a gente gastou, que investiu, que está dentro da terra, que fique parado, que fique perdido, ou que a gente continue autorizando os 4 milhões? Porque, na verdade, nós já autorizamos 19. Nós autorizamos 19 e, no entanto, a prefeitura ganhou do programa do SAC 9 milhões. Então, realmente, se passou para 10 milhões. Né? Se passou para 10 milhões. Então, na verdade, nós autorizamos 19. O que nós estamos autorizando agora é mais 4, que no final seria 14 milhões. Então, o município estaria ganhando 5 milhões, porque isso já foi autorizado por nós o ano passado. Então, quer dizer, nós já autorizamos, agora estamos voltando atrás. Então, a gente teria que ter corrigido os 19 que a gente autorizou, porque, na verdade, nós vamos autorizar 14. Vereadora, eu até concordo com a sua explanação. Não foram votados no ano passado, os 19 foram votados na legislatura passada, no ano de 2008. Eu não tinha conhecimento dessa votação, conforme acabei de perguntar ao presidente. Foi na legislatura passada, em 2008. E eu queria deixar claro, vereador, que dentro desse posicionamento, hora nenhuma nós estamos falando que vamos votar contra, hora nenhuma nós até acreditamos que é simples a conta, 10 milhões e 600. Já foram pagos 6. 60% da obra já foi feita. Falta 40%. Então, falta 4 milhões e 300, mais ou menos. Como que os 4 milhões e 300 que estão ali não dão para continuar a obra precisando de mais 4? Hora nenhuma, nós estamos dizendo que nós vamos votar a favor ou contra, que nós apenas estamos cumprindo o nosso papel regimental de analisar o projeto para com mais clareza. E, mesmo que nós ainda não tivéssemos dado esse parecer, o vereador Moacir Ribeiro, com a sua sabedoria, já estaria entrando aqui nessa casa pedindo a retirada e a vista, como ele mesmo deixou bem claro. Se precisar, ele ainda semana que vem ainda pede vista para analisar se ele não se sentir convencido. Eu ainda não me senti convencido. Então, enquanto eu não me senti convencido, eu não dei o parecer, assim como o vereador Moacir Ribeiro também. Vamos aguardar essa semana, nos sentimos convencidos, vermos, escutarmos por parte do nosso prefeito municipal e do secretário, que outras obras também de interesse da população de Formiga, como o vereador Cites bem disse, o vereador Cabo Cunha sempre disse, serão efetivados de forma a considerar a população de Formiga. Palavra ao vereador Reginaldo. Duas coisas que eu quero dizer. Eu entendo que já foi votado 19 milhões. Houve uma explanação muito clara aqui do diretor do SAAI, do engenheiro da Soenge e do responsável pela obra da prefeitura. O vereador Edmar Ferreira fez uma emenda muito correta dentro desse projeto, que é, se for necessário, hajam estudos, inclusive técnicos, planilha de custo e projeto executivo. Então, o que eu estou vendo é picuinha política. Parece que tem até dono de jornal interessado que esse projeto não vá à frente, para prejudicar a prefeitura ou para fazer pressão psicológica para as hipóteses que me disseram aí. Então, vejam aonde está parando Formiga. Por questões financeiras, subterrâneas, nos biombos da política, pode-se parar uma obra de 19 milhões. Acho que a emenda do vereador Edmar foi muito sensata, correta. O meu parecer é favorável e vou denunciar aqui se eu tiver provas do que já foi me dito. Estou levantando a hipótese de que há interesses subterrâneos atrás dessa paralisia desse projeto. Isso é inadmissível para uma casa, para uma cidade e para um projeto dessa envergadura. Muito obrigado. Palavra vereador Eugênio. O meu parecer já está dado e eu ressalto que ele é contrário. Por que ele é contrário? Porque há um documento que informa que o contrato não pode ser reajustado. Ele é irreajustável. Está aqui a informação assinada pela diretoria do SAAI. E outra coisa, é muito temerário, a minha posição é essa, e eu gosto de deixar as coisas muito claras, a gente votar um projeto apenas baseado na fala das pessoas. A iniciar pela explanação do engenheiro que foi contratado pelo SAAI para fiscalizar a obra. Ele iniciou a fala dele dizendo que estou aqui para defender o aumento dos valores. Ora, ele devia estar lá para defender os interesses do SAAI. Momento algum foi colocado aqui que a obra vai paralisar. O próprio engenheiro disse que a obra vai entrar para o ano que vem.
Momento algum isso está colocado. E outra, essa questão de informar que a obra vai ser paralisada, isso não convence as pessoas. Pelo menos não me convenceu. A começar que foi pessimamente conduzido esse processo. Quando eu falo conduzido, conduzido politicamente. Foi solicitada uma reunião extraordinária, aqui viemos, ficamos aqui escutando as pessoas, depois vem o senhor prefeito reunir 9:30 da manhã com os vereadores para explicar. Eu fui convocado para uma reunião extraordinária que estive. Se prefeito não estava, se chefe de gabinete não estava, eu não tenho culpa. E no horário que foi marcada essa reunião, a portas fechadas, eu já deixei claro que eu não participo de reunião a portas fechadas para tratar de projeto, trato aqui na tribuna. Se eu tiver dúvidas, eu pergunto às pessoas. Não voto simplesmente por ter medo do que a imprensa vai falar, por ter medo do que as pessoas vão falar, porque hoje mesmo já foi colocado aí de maneira sórdida que se a obra parar é culpa de vereadores. Eu ainda não consegui falar com a pessoa, mas tentei falar. Se a pessoa confirmar que disse isso publicamente, eu trago aqui a semana passada, já disse aqui que não falo por ouvir dizer e muito menos replico as coisas que eu ouço. Eu falo com convicção, com certeza, para depois ter que responder por isso, se for o caso. Então, meu parecer é contrário em função disso. Está dizendo que o contrato é irreajustável. E segundo, perguntei aqui que a empresa que ficou em segundo lugar, salvo engano, posso estar enganado, o diretor do SAAI disse que seria 11 milhões o valor oferecido. Uma obra que poderia ficar em 12 milhões está correndo o risco de ficar em quase 14. Onde é que está a nossa responsabilidade? A minha, particularmente. Respeito todos os colegas, o posicionamento de todos os colegas, mas até agora não fui convencido. Não vi uma planilha, não vi um projeto, não vi nada que justificasse esse valor de 4 milhões. Então, o meu posicionamento é esse. Também pensei que o projeto fosse ser votado, evidentemente seria aprovado, óbvio que seria aprovado, mas eu me levantaria para votar contra esse projeto, e não é por picuinha política, não é por perseguição, não é por nada, é por convicção. E eu posso até mudar o meu posicionamento, mas se eu mudar vai ser por convicção, não vai ser por interesse. Não faço nada por interesse nessa casa, tenho interesse nenhum de ficar bem com ninguém, mas as minhas convicções, os meus valores, eles são absolutamente inegociáveis. São essa a minha posição, senhor presidente. Ok. Uma vez que não há mais nenhuma manifestação, peço ao senhor secretário para fazer a leitura dos encaminhamentos, requerimentos, moção e pedido de providência. Do vereador Gonçalo José de Faria, requer que seja enviada a moção elogiosa aos alunos da EMEL, que foram aprovados em vestibular. Sâmia Cristina Alves, primeira colocada em regência, e André Borges Teles, terceiro colocado em composição, ambos pela UFMG. E Jordane Chaves, em licenciatura em música pela Universidade Vale do Rio Doce. Que o prefeito municipal, através da Secretaria de Obras, Transporte e Urbanismo, providencie 2 quebra-molas em frente aos números 83 e 153 na Avenida Dr. Arnaldo de Sena. Que o prefeito municipal, através do Departamento de Trânsito, estude a possibilidade de conceder um local de carga e descarga no início da rua Carlos Chagas. Tal solicitação se faz atendendo ao pedido dos comerciantes e transportadoras. Vereador que tem pedido de providência, primeiro inscrito, senhor Edmar Ferreira. Bom, eu quero apenas fazer um pedido aqui, estou com abaixo assinado, fazendo um pedido para calçamento na rua dos professores e dos motoristas. Vou fazer a leitura aqui do abaixo assinado. Os moradores da rua dos professores e a rua dos motoristas, situado no bairro Cristo, nesta cidade, apresentados pela moradora Patrícia Kellen Silva Lima, com abaixo assinado, anexo, vem respeitosamente à presença de vossa senhoria solicitar o calçamento das referidas ruas e a solução do deslizamento de terra no lote 265, quadra 16, que com o deslizamento de terra ocorreu a interdição da casa do casal da senhora Maria Reis Santos do Couto e do morador Hudson José dos Santos, sendo responsável por este lote a filha, que se encontra na rua Coronel Justino Nunes, número 130, bairro Centenário, tendo em vista que o trânsito de veículos e passagem de pedestres encontra-se impossível, colocando em risco a integridade física dos pedestres, especialmente idosos que moram nestas ruas.
Então, fazendo um pedido de calçamento para essas duas ruas aqui no Cristo, né, o órgão competente, se puder, a prefeitura, o mais rápido possível. Somente isso. O senhor permite a associação ao seu pedido, uma vez claro, que nós estávamos juntos no mesmo processo? Muito obrigado. Pedido de providência, vereador Mauro César. Senhor presidente, nós sempre temos, acabei de dizer aqui sobre a questão do asfalto que foi feito na descida ali para a Vargem Grande e durou cerca de 2 meses. E a gente sempre tem feito aquilo que é bom, a gente procura saber em outros municípios e a gente gostaria de sugerir à prefeitura, sob o título da Prefeitura de Montes Claros, Prefeitura testa substituto para asfalto. Composto químico norte-americano seria mais econômico e resistente, além de inofensivo ao meio ambiente. Então, eu gostaria de fazer essa sugestão à Secretaria Municipal de Obras, para que ao senhor prefeito municipal, para que adote também, viabilizando principalmente a economia do recurso público, a durabilidade da obra e o bem-estar da população, para que a título de sugestão, a exemplo do que a Prefeitura de Montes Claros fez, se tiver alguma dúvida também, podemos também questionar dentro da Secretaria Municipal de Obras, para que seja aplicado aqui dentro de Formiga. E queria mandar uma moção elogiosa ao formiguense Ivan Simões, que foi jogador do Cruzeiro, e hoje é o novo olheiro da CBF. Isso é motivo de orgulho para a nossa cidade, desejando a ele sucesso nessa nova empreitada. Obrigado, presidente. Eu votei igual de hoje. Palavra vereadora Rosimeire Ribeiro de Mendonça. Meirinha. Senhor presidente, eu gostaria que fosse feito um pedido de providência, que fosse encaminhado a Gidur, representante da Caixa em Divinópolis, pelo seguinte motivo. Nós temos uma verba que foi concedida ao município no valor de R$ 300 mil. A prefeitura entrou no... ela teve uma participação de R$ 185 mil e iniciou a obra. Fizeram uma rua, depois passaram para outra, começaram o meio-fio, tudo e parou. A pessoa dona da empreiteira diz que o motivo foi porque não recebeu. A gente liga no Ministério da Cidade, já conversei com o deputado, olhou no Ministério da Cidade, foi liberada a verba, foi liberado partes, porque é liberado por partes. Executou a obra, mediu, pagou. Então, realmente, um diz que é um diz que é a prefeitura, outro diz que é a Caixa. Então, eu gostaria que fosse feito um pedido de providência para a GIDU para dar informações a respeito de quem é a responsabilidade, se é da prefeitura, se é da GIDU ou se é do Ministério das Cidades. Ok, senhor presidente. Ok, obrigado, vereadora Rosimeire. Com a palavra, o vereador Moacir Ribeiro da Silva. Mazinho, você vai? Só quero dizer ao senhor presidente, para que envie um ofício ao prefeito do meu pedido de providência a respeito do Rosa Mística, Ouro Branco, Ouro Verde. A situação lá é crítica, lá não passa veículo. E várias ruas ali no bairro da Lajinha. E lá na Vila Padre Remarco, no bairro que eu moro, tá todas as ruas calçadas, do bairro Novo e dos outros bairros. E falta só uma rua, está descendo a terra em cima do calçamento, uma rua de 35 metros, prefeito, 8 anos não calçou a rua até hoje. E 8 anos que eu estou pedindo aqui. Prometeu quando estava calçando a rua Maria Rodrigues Gondim e calçar a outra rua de imediato. Tem mais de 1 ano e meio que calçou a rua lá, nem para o lado de lá não olhou. Agora, tudo que o prefeito manda para cá, a gente vota a favor, que é o bem da cidade, que nós não estamos aqui para prejudicar a cidade, mas o prefeito também tem que atender os pedidos do vereador, porque eu estou falando aqui há quanto tempo, eu e a vereadora Meirinha, que a nossa verba que nós conseguimos, lá para o Rosa Mística, para o Ouro Branco e Ouro Verde, e até hoje, não foi calçada uma rua. Quando a vereadora foi lá com o deputado, o povo já não está acreditando mais que essa obra vai sair.
Agora manda o projeto para cá de 4 milhões, 5 milhões, 6 milhões. Nós vamos avalizando, assinando, votando tudo para ele. E ele não faz nada para atender o vereador, para atender o eleitor do vereador, atender o anseio, porque é uma covardia o que está acontecendo no Rosa, lá no Ouro Branco e no Ouro Verde. A pessoa tem que ir lá para ver. Lá não passa veículo. Um veículo desses veículos novo não passa, ele garra por baixo lá. Então o que ele tinha que fazer? Pelo menos mandar raspar a rua, arrancar aquele asfalto velho, raspar a rua, para dar uma condição melhor de vida para os moradores. Já que não vai calçar, não vai asfaltar, o dinheiro vai apodrecer aqui no banco e não vai fazer nada. Então, eu fico triste isso aí, ó. Quantas vezes que eu e a vereadora Meirinha, eu e o vereador Mauro, fomos a Brasília atrás do deputado para arrumar a verba. Eu e a Meirinha conseguimos a nossa verba. Cadê? Cadê a verba que nós conseguimos? A verba está na caixa. É as respostas que nós recebemos de Brasília, quando comunicamos lá, é essa, que a verba está na caixa. E o prefeito não executa a obra. Agora, a gente fica triste. Eu não dei o parecer desse projeto de revanchismo, não, porque eu não sou disso. Os que estavam na reunião viu que precisava falar para o prefeito, eu falei. Que eu não falo por trás, eu falo é na frente da pessoa. Então, eu não dei o parecer, porque eu estou entrando hoje, tomei posse de primeiro, mas estou entrando hoje. E eu não sou nenhum louco de dar um parecer num projeto, apesar que tem o parecer jurídico do nosso advogado, que eu confio plenamente, conheço, sei da sua inteligência, mas o voto aqui embaixo é diferente. O voto não é só o parecer jurídico, não. O voto aqui é político. E eu sou político. E eu dependo do povo para quando eu for candidato eu me reeleger. E o povo não vai em conversa de político mais, não. Político, se não for trabalhador, não ganha eleição, não. Eu ganhei 7 vezes porque eu sou trabalhador. Se eu não fosse, eu não tinha ganhado. Semana que entra, eu vou sentar com o nosso procurador e vou analisar direitinho e vou dar meu parecer. Pode ter certeza que, por falta do meu parecer, o projeto não vai ficar sem votar, não. Palavra, vereador Mazin. Muito obrigado, senhor presidente. Dando uma folheada na pauta aqui, senhor presidente, eu me deparei com um projeto de lei 500/2012, torna obrigatória a divulgação das listagens dos pacientes que aguardam consultas com especialistas, exames e cirurgias na rede pública e do município de Formiga, em cumprimento da ordem da inscrição e das outras providências. Isso aqui, senhor presidente, quando a gente faz um elogio para um vereador Cid Correia, a gente não faz esse elogio à toa. A gente vê que o vereador Cid Correia está aí sempre na atuação, apresentando grandes projetos para a nossa cidade. Portanto, eu quero cumprimentar mais uma vez o vereador Cid Correia pelo esse projeto que está dando entrada nesta casa. E sei que é um projeto de grande importância para a área da saúde. E eu sei também que esse projeto vai dar mais transparência para os pacientes que estão aguardando na espera de cirurgia, exames e consultas especializadas. Esse projeto vai ser de grande valia, porque até os cachorros da nossa cidade, das ruas, sabem que tem gente que fura a fila e é atendido na frente, só porque tem padrinho político e ligado à prefeitura. Isso, para mim, é um absurdo, porque todo formiguense tem o direito de ser tratado com respeito e igualdade. Acho também que já está na hora de acabar com esta politicagem, vereador. E esse projeto vem resguardar essa politicagem que é feita em algumas secretarias. E a hora, todo mundo sabe que a hora é agora. Digo isso porque o ano de eleição e o povo não aguenta mais sofrer com essa administração que aí está. Então, parabenizo o senhor por esse projeto que está dando entrada nesta casa. E também, senhor presidente, no dia 25/12/2011, houve uma polêmica na cidade a respeito da terceirização.
o qual o trabalhador em serviço de semi-escravidão, que trabalha sem receber. Então, senhor presidente, se eu não estiver enganado, esses trabalhadores estão sem receber até hoje. Eu gostaria de saber do prefeito Aloysio Veloso por que ele não convocou uma reunião extraordinária para debater este assunto naquela época, que foi no dia 25/12/2011. Porque este assunto não era de interesse do Poder Executivo? O prefeito Aloysio Veloso achou melhor ir para o rádio debater o assunto via imprensa, o qual, no final, o prefeito ofereceu uma cesta básica para os trabalhadores. Isto é um absurdo, é uma falta de vergonha. A pessoa é um trabalhador, ele tem o direito de receber o seu salário quando se trabalha. Quero deixar uma pergunta. Será que estas cestas básicas resolveu a questão dos trabalhadores da limpeza da rodoviária, que até hoje não receberam o seu pagamento? Quero fazer outra pergunta. Será que o secretário Sudário de Macedo e o prefeito Aloysio Veloso, eles trabalhariam 3 meses sem receber seu salário? Fica aí essa pergunta no ar. E quanto o que o vereador Eugênio Vilela referiu aqui, quando ele disse ser contrário ao projeto, de ter ouvido falar que hoje pela manhã, também via imprensa, foi dito que se o projeto não for votado, são culpa de vereadores. Culpa de vereador? Não, senhor. A culpa é do prefeito Aloysio Veloso, da administração do PT, que tem, vai 8 anos que está na frente e a cidade está toda destruída. Culpa é deles, que não tem competência de administrar uma cidade, né, e quer jogar a bomba para cima de vereadores. Então, vereador, foi muito bem, foi muito feliz na sua fala, viu? E covardia também quando o vereador Moacir se referia aos bairros que estão abandonados na periferia. Essa mesma covardia acontece no Alto da Praia. Há aproximadamente uns 15 anos que lá não se passa nem moto de trilha. Agora, para vocês verem, um bairro que é 10 minutos até o centro da cidade, não passar nem de moto de trilha, a coisa está feia. Por isso, o vereador Mauro César, quando o senhor referia em 4 milhões de reais, que não é 4 centavos, eu concordo com o senhor, porque 4 milhões a 10% dá 400 mil reais. 400 mil reais resolveria as questões das ruas da nossa periferia, que estão intransitáveis. Bairro São Luís, quando um cidadão faz uma compra em qualquer mercado da nossa cidade, os funcionários do mercado têm que deixar o carro de entrega, vereador Eugênio Vilela, aproximadamente 1 quilômetro e carregar as compras nas costas. Isso é uma covardia que a administração do PT está fazendo com a cidade Formiga há 7 anos e está caminhando para 8 anos. Senhor presidente, muito obrigado pela palavra. Obrigado. Palavra, vereador Cid Correia. Senhor presidente, também gostaria de fazer alguns pedidos de providência. Eu peço, como a pauta hoje aqui, a situação das ruas de Formiga, que a prefeitura, que o prefeito dê uma ordem para a Secretaria de Obras e providencie o mais rápido, com certa urgência mesmo, a operação tapa-buraco nas ruas dos bairros da cidade de Formiga. Todo mundo está vendo a situação precária das ruas de Formiga. Pessoas que vieram visitar no final de ano, aí, formiguense, eles estão indignados com a situação que Formiga se encontra. A situação nos bairros é caótica, as chuvas já pararam e a prefeitura tampou alguns buracos no centro da cidade, deixando as ruas dos bairros da periferia para trás. Então, os buracos, além de estragarem os carros e fazerem poeira, provocam acidentes de motos, bicicletas, motocicletas, etc. Existem relatos de pessoas que já quebraram pés, quebraram perna, nesses buracos, nesses bairros. E a Avenida José de Oliveira,
Avenida Silvio Rocha ali, e dá acesso ao bairro Cidade Nova, está um caos, como bem colocou os vereadores aqui. Falta de consideração com os moradores do bairro São Cristóvão, Balbino Ribeiro e Cidade Nova. Outro pedido de providência é que a prefeitura faça, até que saia, que já foi aprovado nessa casa por mais de 8 meses, o calçamento dos bairros Santa Teresa e São Luís, que faça por agora o patrulhamento e a raspagem e o nivelamento das ruas que não são calçadas no bairro Santa Teresa, lá no Cristo, e no bairro São Luís, e também no Alto da Praia, como bem colocou o vereador Mazin. Mazin sempre está lá no bairro Alto da Praia, verificando a situação. A situação desses bairros que não são calçados é gravíssima. Os moradores estão sem poder chegar com seus carros. Se alguém passar mal, não chega a ambulância. Enfim, está deplorável a situação. Enquanto não acontece o calçamento, que esse patrulhamento vai quebrar um galho lá para os moradores. Outro pedido de providência que eu quero fazer também, que a prefeitura, já que foi aprovado nessa casa aqui, agilize o processo de licitação, que não espere o período eleitoral para iniciar as obras de calçamento no bairro Santa Teresa, no bairro São Luís. Esses bairros, a situação está... É lastimável o jeito que se encontra essas ruas. E também eu quero fazer um pedido de providência, que a reclamação de falta de médico nos postos de saúde está constante. A gente anda nas ruas, todo mundo para e sempre reclama nos bairros. Eu recebi várias reclamações dos moradores do bairro Souza e Silva sobre a falta do médico lá no posto de saúde do bairro Souza e Silva. E também nos bairros Cidade Nova e Nossa Senhora de Lourdes também está faltando médicos. Então peço que a Secretaria Municipal de Saúde envie, faça um rodízio, envie médicos para os postos de saúde, para esses postos, especialmente os bairros Souza e Silva, Cidade Nova e Nossa Senhora de Lourdes. Também... Concede uma parte? Perfeitamente. Eu quero deixar bem claro, a população de Formiga também precisa de entender isso, que em setembro de 2011, eu estive lá no bairro da Lajinha, na rua Guanabara, vereador Eugênio. E o prefeito fez um serviço lá de esse faz e desmancha, né? E não pôs o calçamento, não pôs o asfalto, não pôs nada. E eu cheguei no gabinete dele e falei, prefeito, em dezembro, a rua Guanabara vai voltar à mesma situação. E eu estive lá hoje pela manhã, a rua Guanabara, onde ele gastou dinheiro público, dinheiro do povo, com aquele serviço que ele fez, pôs 4 bocas de lobo, nenhuma está funcionando. Ele pôs a boca de lobo do lado direito, a água cai do lado esquerdo. Né? Então, é dinheiro público, dinheiro do povo, sendo jogado em boca de lobo. E essa é mais uma covardia que o vereador Moacir Ribeiro se referia. Mais uma covardia que estão fazendo com os moradores da rua Guanabara, no bairro da Lajinha. Enfim, a nossa cidade está toda destruída, a nossa cidade está toda suja, toda esburacada. É uma vergonha muito grande. Muito obrigado, vereador. Cid, concede uma parte. Você está falando a respeito de médicos? Sim. O vereador está falando a respeito da falta de médicos. Isso é uma constante, realmente. E tem outro problema, que é tão grave quanto a falta, a inexistência do médico lá. Eu tenho minhas dúvidas se a secretária de saúde sabe disso. Tenho minhas dúvidas. Tenho até as dúvidas se ela conhece os postos de saúde dessa cidade. O que acontece é que alguns postos de saúde, especificamente ali na Chapada, os médicos, os dois médicos saem de férias ao mesmo tempo. Ora, é necessário que tenham férias. Todo profissional tem que ter férias, são merecidas, são resguardadas pela legislação. Mas os dois médicos saem de férias ao mesmo tempo. Então, isso a população fica desguarnecida. Hoje pela manhã, tinha absolutamente ninguém para atender. Um morador me ligou, indignado com essa situação, pediu para que a gente falasse aqui. Ia falar também, já que o senhor entrou nessa questão da falta de médicos, também poderia acrescentar no pedido de providência do senhor que a Secretaria de Saúde fizesse um escalonamento dessas férias, para que a população não ficasse desassistida nas suas necessidades de saúde. E olha que é no posto de saúde da Chapada, hein, onde o prefeito mora. Imagina o que está acontecendo nos outros postos de saúde. Muito obrigado pela parte. Só para finalizar, senhor presidente, então essa reclamação dos moradores, especialmente do posto
de Saúde, o bairro Souza e Silva, Cidade Nova e Nossa Senhora de Lourdes, que envie médico. Essa falta de médico nesses bairros é constante a reclamação. E está faltando também medicamentos na farmácia municipal. Então, que seja solucionado mais este problema urgente em Formiga. Eu quero dizer aos cidadãos formiguenses que a farmacêutica é responsável e os funcionários da farmácia não são eles que fazem as compras dos remédios, e sim a Secretaria Municipal de Saúde. Eles que têm o poder de comprar tal medicamento ou deixar de comprar tal. Então, que a secretaria, que o prefeito resolva isso com urgência, a falta de medicamento na farmácia municipal. E, para finalizar, eu também recebi reclamações dos bairros, novamente do bairro Souza e Silva e do bairro Novo Santo Antônio, sobre a falta d'água. Eu e o Mazinho sempre conversamos sobre isso, a falta d'água no bairro Santo Antônio, e trocamos ideia também que nós tivemos lá no bairro Souza e Silva. Então, as pessoas nos reclamaram sobre isso. Então, que o SAE resolva essa questão de falta d'água nesses bairros o mais urgente possível. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, eu gostaria de pedir ao senhor é o seguinte: eu já fiz o pedido para o senhor estar enviando a GIDUR, né, que é responsável na Caixa Federal por sobre essas emendas, o mais rápido possível, porque eu estive em uma reunião com os moradores do bairro Rosa Mística, Ouro Branco e do Engenho Serra no gabinete do prefeito semana passada. O que foi passado, que era a Caixa Federal que não estava repassando dinheiro, não estava repassando para a empreiteira estava com dificuldade de fazer a obra, porque ela faz, depois ela não recebe, como que ela vai fazer? Então, que seja enviado o mais rápido possível esse pedido de providência para a gente ter a resposta de quem está falando a verdade, se é a Prefeitura, se é a Caixa, se é o Ministério das Cidades. Obrigado, senhor presidente. Ok. Eu também só gostaria, para encerrar, adicionar os meus pedidos de providência. Operação Tapa Buraco, lá na rua Nossa Senhora Aparecida, lá no final, com rua Alto do Piqui, em frente à quadra ali, tem uma água que corre ali sempre, então sempre está provocando buraco. Ali em frente ao batalhão também precisa de um recapeamento, ou então, pelo menos, uma tapa buraco. A rua Américo Fonseca Portela continua com problema de buraco. Então, são mais esses dois pedidos. Eu vou colocar em... O senhor quer falar? Por gentileza. Eu queria só fazer um pedido de providência, que me foi solicitado pelos moradores da região ali do Cachoeirinha, em frente aqui ao comercial Constrói. Então, está precisando de passar a patrulha lá, que as chuvas destruíram a estrada. O pessoal não está conseguindo nem chegar aqui, né, aqui perto... Da Cachoeirinha, em frente ao comercial Constrói, passar uma patrulha. Muito obrigado. Ok, coloco em votação os pedidos de providência hoje apresentados. Vereador, concorda, permaneça como está. Aprovado com a ausência dos vereadores, do vereador Moacir Ribeiro da Silva. Coloco agora a palavra ali. Vereador, quiser fazer uso. Senhor presidente. Pois não, vereador Cid Correia. Eu gostaria que eu hoje... Hoje está dando entrada aqui nessa casa, aqui na Câmara, um projeto de lei de minha autoria que torna obrigatório a divulgação das listagens dos pacientes que aguardam consultas com especialistas, exames e cirurgias na Secretaria Municipal de Saúde e obriga o cumprimento da ordem de inscrição. Esse projeto obriga a Secretaria de Saúde a divulgar na internet e nas unidades de saúde uma lista dos pacientes.
Secretaria Municipal de Saúde. E essas pessoas não têm como comprovar que levaram seus pedidos lá na Secretaria de Saúde. É uma verdadeira desorganização em relação a não ter o protocolo para esses pedidos, sem falar nos casos que passam na frente sem serem urgentes e sem serem graves. Enfim, esse projeto é para melhorar a saúde pública, que tem que haver trabalho, não basta ficar só no discurso, temos que fazer projetos e cobrar a sua execução. Por isso que eu sempre digo, falar do problema é apenas o primeiro passo. Muitos criticam, criticam. Agora, o mais importante é apresentar o caminho para resolver os problemas. Ou seja, apresentar as soluções dos problemas, apresentar projetos para as soluções desses problemas. Então, mais um projeto de nossa autoria, que venha melhorar, que venha auxiliar a saúde pública do nosso município. Nós estamos aqui para isso, para fiscalizar e legislar. Estamos legislando de forma responsável para melhorar o dia a dia, principalmente da saúde pública da cidade de Formiga e dos cidadãos formiguinhos. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Reginaldo pediu a palavra. Por favor, Reginaldo. Eu quero fazer um comentário de uma situação que eu já usei aqui à tribuna da Câmara, já disse aqui sobre o jornal Pergaminho. No site da Prefeitura, da semana passada, até agora, entrei aqui no site para ver, está aqui uma pesquisa. A edição 640 do jornal A Cidade revelou prática usual de distorção de fatos pelo jornal Pergaminho, fabricando situações e culpados. Para você, item 1, mesmo sendo uma questão de interesse público, o jornal A Cidade não deveria tratar desse tipo de assunto. 30 votos. Item 2, o jornal A Cidade acertou ao alertar a população para os frequentes desvios de conduta da referida empresa jornalística. 61 votos. Na semana retrasada, a presidente Dilma Rousseff, antes de ir para Cuba, ela chegou a usar a Rede Brasil para contestar uma reportagem do jornal Folha de São Paulo que questionava a relação Brasil-Irã. Nessa reportagem, a Folha de São Paulo estampou em linhas garrafais que o governo Dilma Rousseff, estava andando para trás na relação com o país, dando para trás, que o Lula tinha avançado em relação ao governo do Irã. E Dilma foi para a Rede Brasil colocar claramente que não houve nenhum retrocesso, que as relações diplomáticas do Brasil com o Irã têm tido um novo item, que é a questão que a Dilma acha importante, além da pauta diplomática, além da pauta comercial, além das relações diplomática com qualquer país que o Brasil se estabeleça no governo Dilma, que haja um debate, sempre que possível, sobre as questões dos direitos humanos. Isto foi discutido, Teherã pediu um tempo, está analisando a proposta da Dilma, e isso não quer dizer nada que está estremecido a relação Brasil-Irã. A Dilma usou a Rede Brasil, que é a rede do governo, para defender o seu governo, porque até prova em contrário, a presidente Dilma é uma funcionária pública. Ela é uma funcionária pública. Então, o que o jornal A Cidade fez? Defendeu funcionários públicos que foram ditos mentiras publicadas por esse tabloide. Então, acho que isso é um avanço da comunicação de Formiga. Acho que a comunicação pública, quando houver razões, tem que defender, sim, o funcionário público, porque é muito fácil meter o pau no funcionário público, meter o pau na prefeitura, meter o pau em servidor público. E se um jornal encampa esse tipo de postura dentro de um viés político, que hoje os partidos políticos são ditos, a imprensa brasileira, em função da falta de regulamentação da mídia, se tornou um partido político. Nós falamos até em PIG, Partido da Imprensa Golpista, que tem aqui em Formiga também. Então a imprensa assume o papel de partido político, denegrindo a imagem do servidor público, denegrindo a imagem da administração, que não coaduna ou que não joga ou que não corresponde aos anseios geralmente financeiros desse tipo de imprensa. O Brasil precisa urgentemente ter uma regulamentação da mídia. Todas as modernas democracias existe regulamentação da mídia. No Brasil nós não temos isso. Quando um jornal publica alguma coisa contra uma pessoa, você tem que entrar com um processo, ganhar esse processo, para ter direito de resposta, aí a sua imagem já foi para o espaço.
numa regulamentação da mídia, e isso não vai acontecer. Publicou, você tem dia de resposta no mesmo espaço, no mesmo, em 72 horas. Então, isso que existe nas democracias modernas. E os expedientes da Folha de São Paulo, o Estado de São Paulo, Revista Veja, TV Globo, o jornal Pergaminho, Formiga, esse tipo de imprensa que distorce, que age como partido político, tem que ter, sim, a imprensa oficial, assim como a presidente Dilma usou a Rede Brasil para defender o governo dela contra a matéria distorcida, mentirosa da Folha de São Paulo, das relações Brasil-Irã, também o jornal A Cidade defendeu e mostrou, numa belíssima reportagem, o que esse jornal distorceu de todo aquele episódio. Então eu quero usar aqui a palavra livre e mostrar que a população de Formiga está entendendo sim esse recado. A maioria dos internautas estão avaliando positivamente esta postura diferenciada, que eu entendi, da imprensa municipal, através da Secretaria de Comunicação, através do jornal A Cidade. Não mexeu ou não distorceu, não há para que fazer nenhum tipo de postura assim. Mas se houver distorções, tem que tomar postura assim, principalmente no ano político, que a gente vai ver coisa até que Deus duvida. Já citei um aqui hoje. Tá? Então, eu quero elogiar essa postura do jornal A Cidade e dizer que a mídia brasileira está precisando urgentemente ter uma regulamentação. Senão, as distorções que acontecem na grande mídia também está se contaminando o interior. E em ano de política, as pessoas têm o direito de ter informações claras, concisas, democráticas e, principalmente, informações éticas e transparentes. Muito obrigado. Eu gostaria só de lembrar aos senhores vereadores que, na semana passada, nós fizemos aquela reunião aqui com a Controladoria com relação ao SICOM. Então, aqueles que não puderam comparecer à reunião, eu sugiro que eles procurassem a Controladoria da Casa para poder entender toda a implantação do SICOM. É uma questão que ela não é da Câmara, ela é uma questão do Tribunal de Contas e, infelizmente, ou felizmente, eu acredito que felizmente, nós temos que conhecer o processo para não sermos apanhados de surpresa. A outra questão é com relação aos e-mails. Eu pedi à Secretaria da Casa que procurasse a cada um dos senhores para atualizar os seus e-mails e que vocês pudessem, que os senhores pudessem, a senhora pudesse, estar sempre olhando lá na sua caixa de e-mails a respeito de alguma matéria, alguma comunicação que essa casa vai fazer. Estaremos, a partir de agora, trabalhando mais direto, mais acelerado, vamos dizer assim, através do e-mail. Isso é mais rápido, prático e fica registrado nos anais dessa casa e nas caixas de cada um. Não havendo mais nada a tratar... Ah, sim. Não, isso aí... Então, eu gostaria de convidar a todos para a nossa próxima reunião, no dia 13 de fevereiro de 2012, às 14 horas. Declaro encerrados os trabalhos de hoje e vamos à nossa oração final. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.